O nosso encontro mineiro de técnicos e auxiliares de enfermagem, convido agora para a sua mensagem de boas-vindas o presidente do CoreMG, Dr. Marcos Rubio. Bom dia a todas e a todos. Em nome do Conselho Regional de Enfermagem de Minas Gerais, eu quero aqui dar as boas-vindas a todos vocês que aceitaram o nosso convite e aqui vieram para participar do 8º EMITA, esse encontro mineiro dos técnicos e auxiliares de enfermagem. Muito obrigado pela presença de todos vocês, sejam todos bem-vindos. Essa casa aqui pertence a todos nós. Eu quero também parabenizá-los por pertencerem a esta profissão que cuida do outro com amor, com dedicação, com ética e com respeito. Também quero parabenizar as nossas conselheiras do nível médio que participaram na organização desse evento e de uma forma bem efetiva, né? Em especial, parabenizo aqui as duas técnicas de enfermagem, Adriana Pinheiro, não vou falar o nome todo, que é grande, né? A outra técnica, Michele Praça, e as duas auxiliares de enfermagem, Ana Paula Bispo e Elane Eugênio. Muito obrigado, parabéns também pelos temas que foram escolhidos, né? Esses temas que vão ser abordados aqui realmente estão vão de encontro com as necessidades dos nossos profissionais de nível médio. Senhores e senhoras, é público e notório que a nossa enfermagem não passa por um período de bonança, né? Nós vivemos um período delicado. Infelizmente, essa é a realidade. E isso foi provado dentro de uma pesquisa científica do perfil dos profissionais da enfermagem, realizada recentemente numa parceria, numa iniciativa do Sistema COFEM, Conselhos Regionais de Enfermagem, e a Fiocruz, na qual ficou ali constatado que a enfermagem, o mal que assola a nossa profissão, é a desvalorização profissional. Incrível, não para por aí. Além da desvalorização, nós temos, para piorar a situação, nós temos várias mazelas que acompanham a nossa desvalorização, né? Nós podemos citar aí a sobrecarga de trabalho, as péssimas condições de trabalho, a precarização da saúde e, por que não dizer, esse problema que nós estamos vivenciando no Brasil, essa crise política, essa crise econômica. Queridos, quando você fala da precarização, eu estive a semana passada no primeiro seminário de educação à distância em Brasília e numa conversa com o nosso presidente do Conselho Regional de Enfermagem do Ceará, ele nos confidenciou o seguinte: a precarização, ou seja, a terceirização dos serviços de saúde, é uma realidade naquele estado. Na área, não só na área pública, mas também na área privada, né? E eu gostaria de informá-los, senhores e senhoras, o CoreMG, nesta diretoria que assumiu em 2015, a nossa gestão 2015-2017, nós não estamos passivos e nem inertes com essa situação em que a enfermagem se encontra. Nós estamos trabalhando, e trabalhando muito, tentando reverter esta situação, ou pelo menos minimizar esses efeitos nocivos que vem acarretando aos nossos profissionais. Eu não poderia deixar aqui de citar a presença da nossa colega Neuza, diretora do Sindicato de Saúde, juntamente com o enfermeiro, esqueci o nome, Gilberto, né? Esses nossos guerreiros, companheiros. Eu não sei se vocês sabem, uma das primeiras ações nossas aqui, quando assumimos o Conselho, foi criar o Fórum Mineiro da Enfermagem. Estamos com todas as entidades ali, ligadas à enfermagem.
E deixamos bem claro, não foi, Neuza, na primeira reunião. Neste fórum não existe nenhum protagonista e nenhum coadjuvante. Somos todos protagonistas. As nossas diferenças pessoais ficam lá fora. Estamos aqui tudo em prol da enfermagem. E isso nós estamos fazendo. E estamos trabalhando, né? Também não sei se vocês sabem, a nossa missão consiste na preservação da qualidade da assistência de enfermagem que é prestada pelo enfermeiro, pelo técnico e pelo auxiliar de enfermagem da sociedade. Essa é a missão do Conselho Regional de Enfermagem. Mas nós não podemos pensar somente em capacitar o nosso profissional para prestar uma assistência de qualidade, sendo que o nosso profissional não tem uma qualidade de vida adequada. Nós precisamos urgentemente de um piso salarial digno, nós precisamos de uma carga horária decente, nós precisamos de uma alimentação saudável, nós precisamos de moradia adequada, os nossos profissionais precisam de lazer, os nossos profissionais precisam de tempo para estar com a família. Isso faz parte do bem-estar físico, social e mental. Os nossos profissionais não estão bem com a saúde e muito menos com a segurança. Então nós estamos trabalhando sim, né? E o que for ao alcance do Conselho, nós vamos estar lutando em benefício dos nossos profissionais, né? Estamos aí com dois projetos de lei, foi realizado juntamente com o Fórum Mineiro, né, da enfermagem. Nós temos o projeto de lei das 30 horas, estou falando a nível estadual. Nós temos o projeto de lei em tramitação também na Assembleia Legislativa desse Estado, de um piso salarial decente para os nossos profissionais. E não para por aí. Para vocês terem uma ideia, a nível nacional, nós temos 5 projetos em tramitação em benefício da enfermagem. E na iminência do 6º, para os próximos dias. Para vocês entenderem que nós não estamos parados. E nós estamos participando ativamente, não é isso, Deus? De todas as políticas públicas que estão sendo desenvolvidas nesse Estado e a nível nacional em benefício da enfermagem. Nós conseguimos diminuir, para que eu falo para diminuir os efeitos nocivos aos nossos profissionais, porque hoje o dinheiro está difícil. E nós conseguimos, na nossa gestão, já diminuir e até mesmo isentar algumas taxas administrativas que são cobradas dentro do Conselho. Né? Para vocês terem uma ideia, em relação à anuidade, nós demos um desconto de 20%. Você olhando assim, olhando o boleto, normalmente você não leva muito em consideração. Mas eu quero mais ou menos explicar para vocês como isso é importante e a repercussão que dá na medida que você dá um desconto de 20%. Ah, tá. Eu não fui apresentado a ele na hora que eu cheguei. Tem um técnico de enfermagem aqui, o Joaquim do Sindes, membro do fórum. Cadê o? Prazer, viu, Joaquim? Obrigado pela sua presença também, tá? Mas como eu estava falando em relação à anuidade, nós demos um desconto de 20%. Não teve uma instituição pública nesse país que foi capaz de dar o desconto que nós demos. Puxa vida, mas daí para o enfermeiro dá em torno de R$70, para o técnico em torno de R$50, para o auxiliar em torno de R$30, R$40. Gente, só para vocês terem uma ideia, se todos os enfermeiros, técnicos e auxiliares pagarem a anuidade de 2016, nós vamos arrecadar em torno de R$36 milhões. É isso, Marco Aurélio? E se todos usufruírem desses 20% de desconto, nós vamos deixar de arrecadar em torno de R$7 milhões. Isso é para mostrar para vocês que nós estamos procurando fazer um trabalho sério dentro da legalidade, da moralidade, da impessoalidade, da transparência, da publicidade, da eficiência. Sabe? Porque hoje em dia, uma instituição abrir mão de R$7 milhões é porque está fazendo um trabalho sério. Nós procuramos, em todas as nossas ações, diminuir os gastos dentro desse conselho. E se nós conseguimos diminuir os gastos, nós podemos sim diminuir os encargos que são cobrados dos nossos profissionais. E isso estamos fazendo. Ok? E para concluir a minha fala, eu só gostaria de desejar um excelente evento a todos nós.
e declarar aberto o 8º Encontro Mineiro dos Técnicos e Auxiliares de Enfermagem. Muito obrigado pela atenção de vocês. Muito obrigado, Dr. Marcos Rubio. Nós daremos início agora, então, à nossa primeira mesa. A palestra com o tema Erros de Procedimento no Processo de Cuidar. Dr. Marcos Rubio, já está aqui. Senhores e senhoras, eu não tenho a pretensão nenhuma de atacar e muito menos pré-julgar os nossos profissionais que cometem erros de procedimentos no processo de cuidar. Até porque isso faz parte do ambiente hospitalar, isso faz parte do cotidiano da enfermagem. Nós somos seres humanos e somos passíveis de falhas. Os erros de procedimentos no processo de cuidar, que muitas vezes causa a famosa iatrogenia, impossível você erradicar, mas nós podemos sim minimizar esses erros. E essa é a nossa intenção. O meu objetivo nessa fala é conscientizá-los desses fatores externos e internos que, de certa forma, influencia diretamente o erro cometido por nós no exercício profissional. Eu posso aqui até perguntar para vocês, quem é que nunca errou? Ou, quantos aqui já erraram? Não precisa levantar a mão. Eu levanto a minha. Eu já errei. Eu já cometi um erro de procedimento no processo de cuidado. Certo? Infelizmente, isso faz parte da rotina da enfermagem. Nós temos que procurar uma forma de minimizar esse tipo de erro. Né? Pode passar. E quero também tá repassando para vocês como é o trâmite dentro do COREN, dentro do Conselho Regional de Enfermagem, quando chega uma denúncia ou alguma informação de um erro de procedimento do processo de cuidado cometido por um dos nossos profissionais, para vocês entenderem a seriedade desse tribunal de ética que é o Conselho Regional de Enfermagem. Aqui é levado muito em consideração, principalmente os fatores extrínsecos, que influenciam diretamente o erro do meu profissional. Se antes não levava em consideração, eu garanto a vocês que hoje leva. Nós não somos corporativistas, mas isso é de grande relevância. O meu profissional, muitas vezes, ele não erra sozinho. A culpa não foi especificamente dele. Né? E isso tem que ser levado em consideração, não só para o poder público, mas também para a mídia, para a sociedade, também para nós profissionais. Muitas vezes nós presenciamos essas matérias vinculadas na mídia e onde apenas aparece o executor como o grande responsável pelo aquele dano ao paciente. E que, na verdade, existem N fatores que influenciaram diretamente no erro do meu profissional. É ou não é um fato? Né? Bom, aí o meu currículo já foi técnico de enfermagem. Nas minhas apresentações, eu nunca deixo de falar de Florence Nightingale. Caros profissionais, olha, precursora da enfermagem moderna, desde 1859, a enfermagem deixou de ser um sacerdócio executado por leigos fundamentados na caridade e na religiosidade. Isso é passado. Tem 157 anos que a enfermagem passou a ser exercida por profissionais, né, na qual é exigido conhecimento técnico e científico. O que eu estou querendo dizer? Hoje, a enfermagem ela é executada por profissionais que dependem dessa profissão para sobreviver, que dependem dessa profissão para constituir família e que dependem dessa profissão para dar uma vida digna aos seus familiares. Nós não pertencemos a uma instituição de caridade. Isso é do passado. Né? Até quando os políticos e esses responsáveis pelos setores de saúde desse país, né, quer seja público ou privado, vão entender que investimento na saúde tem que começar no profissional de saúde. Nós dependemos dessa profissão para sobreviver. Né? Até quando
vão ouvir o nosso clamor. Até agora não ouviram. Será que vamos ter que apelar? Não para agressão, mas será que a enfermagem vai ter que parar de trabalhar? Para as pessoas entenderem que realmente sem a enfermagem a saúde não funciona? Não só nesse país, em qualquer lugar deste mundo? Isso é só uma reflexão. 1859, foi ano passado, tem 157 anos, né? Hoje a enfermagem é um sacerdócio, sim, porque a nossa missão consiste em cuidar do outro, mas é um sacerdócio executado por profissionais, ok? Isso é só uma consideração. Erros de procedimentos no processo de cuidar, e aqui é o que eu falei, não tenho a intenção nenhuma de atacar o meu profissional que é, todos erram, né? Eu também já errei. Agora, muitas vezes, na hora que você fala da iatrogenia, né? Eu acho que vocês lembram muito bem dessa foto. Esse foi o principal fato que ocorreu nesse país, que houve uma repercussão a nível de mídia, principalmente na Rede Globo, que saiu no Fantástico, daquela técnica de enfermagem que administrou a glicerina no lugar do soro. E a criança foi a óbito, né? E a mídia caiu de pau em cima daquela profissional. Inclusive o Corém de São Paulo. Ninguém foi capaz de levar em consideração os fatos extrínsecos que normalmente influenciam no erro de procedimento, no processo de cuidado. Eu quero contar uma experiência para vocês entenderem que eu não tenho a mínima intenção de ser corporativista, e eu não sou. Tem uma técnica de enfermagem numa cidade, uma determinada cidade do sul de Minas, não precisa estar citando o nome da cidade, onde ela estava de plantão à noite e deu entrada naquele hospital à noite um paciente que, por coincidência, era vizinho, cidade pequena de 10 mil habitantes, era vizinho dela. Subiu o prontuário dele, ela deu uma olhada no prontuário e ali constatou que ele era portador do HIV. No outro dia, quando terminou o plantão, essa menina foi para casa, chegou em casa, antes de dormir, chegou na mãe e falou: mãe, sabe o filho de fulano? Então, está internado no hospital, está com AIDS. Essa menina foi deitar, dormiu. A hora que ela acordou, a cidade toda estava sabendo que esse menino era portador do HIV. Esse menino, orientado por um outro profissional de enfermagem, fez uma denúncia ao conselho. Pergunta a vocês, esse profissional tem ou não tem que ser punido? Aí, houve um erro específico dele, né, por falta talvez de conhecimento, mas isso não isenta ele de culpa, né? Então é diferente quando você comete um erro devido a uma sobrecarga de trabalho, né, e outros fatores a mais que acaba proporcionando, influenciando você naquele erro. Agora, você tem uns casos que não tem jeito, o profissional errou e tem que ser punido, sim, né? E como foi o caso dessa pessoa, ele foi punido. Então, gente, quando você fala em iatrogenia, o que que é iatrogenia? É o resultado indesejável pela ação não intencional do profissional de saúde, que causa dano ao outro, né? Não intencional. Eu não consigo imaginar uma pessoa exercendo a enfermagem sem ter amor pelo outro. Vocês conseguem? Mas não está cheio de pessoas que trabalham sem amor? Tá. Eu não consigo imaginar pessoas desenvolvendo ações de enfermagem com a intenção de causar mal ao outro. Vocês conseguem? Também não consigo. Isso é inadmissível na enfermagem. Então, normalmente, quando o nosso profissional comete um erro e causa o dano ao paciente, senhores e senhoras, esse mal que é causado ao paciente, se você pensar racionalmente, não é só o paciente que é prejudicado. O profissional é ou não é prejudicado? O profissional está ali para cometer o erro? No exercício profissional? Nós, eu e vocês, nós fomos formados dentro de princípios éticos e morais para fazer o bem ao outro e nunca fazer o mal. A escola ensinou para vocês que quando você errar, você segue essa linha. Alguém ensinou isso para vocês? Nós não aprendemos isso na escola. Então, quando a gente comete um erro, né, que normalmente é de forma não intencional, nós também somos acometidos com um problema. Normalmente você tem, no primeiro momento, um desconforto emocional. E no segundo momento, conforme a gravidade da situação, você tem um distúrbio psicológico. Isso é fato.
Estou lembrando aqui do meu caso, quando eu errei. Eu lembro que eu estava preparando os medicamentos das 6 horas. O posto de enfermagem era em L. Né? Quer dizer, o final do L é onde a gente ficava preparando o medicamento. A pessoa vinha pela porta e a gente não via a pessoa, e nem a pessoa nos via preparando o medicamento. A mulher deu entrada na porta e comentou com as meninas. Né? Aquele tempo era chamado de Marquinhos. O Marquinho não foi lá dar um medicamento às 24 horas, à meia-noite, para o meu pai. E eu estava lá preparando o medicamento. Gente, foi um desconforto, o coração bate forte, porque eu olhei na bandeja dos medicamentos que eu tinha dado às 24 horas e estava lá. Eu não esqueço disso. Apartamento 808. O copinho estava lá, o medicamento não estava. Eu falei, alguém tomou esse medicamento. Entendeu? E aí você tem o coração bate forte. Você fica preocupado, você cometeu um erro. Mas aí eu lembrei, era um Keflex, lembro até do medicamento. Um Keflex, uma cápsula meio alaranjada, de 1 miligrama. Paciente pós-prostatectomia, tomando medicamento profilaxia para evitar uma infecção. E a hora que eu olhei, falei, alguém tomou o medicamento. Eu falei, pelo menos é um Keflex, não vai fazer mal. Entendeu? Agora você imagina, pessoa quando comete um erro grave, que leva o paciente a outro, como foi o caso daquela técnica de enfermagem, que repercutiu na mídia pelo Fantástico. Eu não sei se vocês todos têm conhecimento, mas essa técnica de enfermagem suicidou. Sabiam disso? Ela foi ao suicídio. Ela disse que não conseguia confrontar com essa situação, porque ela via a filha dela e lembrava da criança que foi a óbito devido a um erro de procedimento. E vocês sabem que aquele caso repercutiu tanto, né, que até posteriormente a Anvisa, em 2013, criou uma portaria, a portaria 529 de 2013, criando o Programa Nacional de Segurança do Paciente. Né? E é o que eu falo, a iatrogenia, ela faz parte do ambiente hospitalar, ela faz parte do cotidiano da enfermagem. Isso não vai ser erradicado porque nós somos seres humanos e, infelizmente, nós estamos passíveis de erros. Só para vocês terem uma ideia, olha aqui, no Brasil nós não temos nenhum trabalho científico em relação a erros de procedimento do processo de cuidar, não só pela enfermagem, mas de todas as categorias profissionais. Mas nos Estados Unidos foi feito um trabalho em 2010 em relação a isso. Constatou que 225 mil pessoas foram a óbito no ano de 2010 decorrente de erros de procedimento, de iatrogenia, causada pelos profissionais da saúde. Isso aqui foi publicado no jornal da Associação de Médicos da América. Jornal da Associação Médica Americana, JAMA, em 2012. Olha aqui, 12 mil mortes por cirurgias desnecessárias foram executadas nos Estados Unidos. Levaram essas cirurgias desnecessárias, causou a morte de 12 mil pessoas. No Brasil, isso é diferente? Acredito que não. Né? 7 mil mortes por erros de medicamentos, aqui entra a enfermagem, né? 20 mil mortes por erros hospitalares, 80 mil mortes por infecção hospitalar e 16 mil mortes por efeitos... 106 mil, desculpa, mortes por efeitos colaterais de medicamentos. Então, gente, isso realmente faz parte do nosso cotidiano. Nós temos que buscar a fórmula mais correta possível para não errar. Né? Não quer dizer que o profissional não vai errar. Né? E aí, depois dessa repercussão, o Conselho Federal ele fez um trabalho científico, né? Fazendo um levantamento dos principais fatores que levam o nosso profissional a cometer um erro. Esse trabalho foi realizado em 2012 pela doutora Doris Daia, doutora Ivete e doutora Irene. Né? E esse relatório passou a ser publicado nas principais mídias do nosso país. Né? Porque isso aí precisa de uma atenção do Ministério Público, precisa de uma atenção da sociedade e também da mídia e dos nossos profissionais. O meu profissional ele não erra sozinho. Isso não é corporativismo. Né? Mas antes de falarmos desses fatores, eu quero aqui apresentar a vocês como é que funciona dentro do Conselho o trâmite quando chega uma informação ou uma denúncia.
onde o meu profissional cometeu um erro e causou dano ao paciente. Então, no primeiro momento, o que acontece? Conhecimento do ato infracional, ético ou disciplinar, por qualquer meio. Ato de ofício da presidência. Chega ao presidente. Se ele achar que há informações suficientes para iniciar o procedimento, se não há, ele vai ser feito uma sindicância, uma averiguação prévia para buscar todas as informações possíveis para se verificar se realmente houve indícios de erro e infração do nosso código de ética. Ok? Então, quando as informações suficientes para iniciar o processo, quando há informações, juntada de certidões e nomeação do conselheiro relator, e aí o conselheiro relator vai verificar, em cima das informações contidas, se há elementos suficientes para emissão de parecer de admissibilidade, ou seja, abre ou não abre o processo ético. Se ele verificar que não tem ainda a quantidade dos elementos suficientes para verificar isso, é feito uma averiguação prévia, um relatório circunstanciado, que normalmente é feito pelo o enfermeiro fiscal. Né? E quando há essas informações, esses elementos suficientes, há um parecer do relator apontando a existência ou não dos elementos da admissibilidade. No segundo momento, há elementos suficientes para emissão de parecer de admissibilidade? Se não, a emissão da decisão vai para o arquivamento da denúncia. Então, viu que as informações não foram suficientes para abrir um processo ético e aí é arquivado aquela denúncia. Né? Agora, quando há elemento suficiente, onde na qual houve um acometimento de uma infração do Código de Ética, e aí vai para a emissão de decisão, instaurando o processo ético disciplinar e portaria nomeando a comissão de instrução. Tudo isso, gente, quem decide é o plenário do conselho. Plenário do conselho composto de 9 enfermeiros e 6 auxiliares e técnicos de enfermagem. Então, o relator apresenta o seu parecer, né? E se ele deu um parecer favorável à abertura de processo ético, tem que ter a votação. E se a maioria acompanhar o voto do relator, aí que é instaurado o processo ético. É assim que tramita no conselho. Né? O caso de um processo ético, quando um profissional comete um erro de procedimento no processo de cuidar e pela qual você tem elemento suficiente para abertura de processo ético, ok? Depois nós estaremos abertos para os questionamentos. Mas então, depois que foi feito esse levantamento, esse trabalho científico feito pelo Conselho Federal, constatou quais os fatores que levam... Nossa, errou tudo agora as letras ali, agora que eu estou olhando. Não é culpa minha, não. No meu programa estava certinho, né? Deve ser o programa aí. Né? Primeiro, formação profissional inadequada. Senhores, isso é de conhecimento de todos. Depois de 2000, houve um boom na enfermagem, não só na enfermagem, em todos os cursos técnicos e na graduação desse país. Né? Criaram-se milhares de vagas, prometendo que todo mundo pudesse ter direito ao ensino superior ou a uma qualificação técnica. Mas o nosso governo, ele esqueceu de prometer que esses cursos fossem de qualidade. Então, houve uma proliferação de cursos, principalmente na enfermagem. Aliás, a enfermagem foi a mais atingida. Para vocês terem uma ideia, em 2000 nós tínhamos 10 faculdades de enfermagem. Em 4 anos nós estávamos com 136 faculdades de enfermagem nesse estado. Hoje nós temos 823 faculdades de enfermagem no país. 112 ou 114 aqui no estado de Minas Gerais. Nós temos aí 160 vagas para enfermeiro disponível em todo o país, certo? Em Minas Gerais, em torno de 17 mil. A categoria de técnico de enfermagem houve uma proliferação maior. E o que é pior, muitos cursos sem condições de qualificar os nossos profissionais aptos para o exercício profissional. E eu falo com conhecimento de causa, como a Lucelina colocou, eu sou enfermeiro fiscal.
Estou afastado das minhas atividades porque assumi a presidência do conselho, né? Eu falo com conhecimento de causa. Nessa modalidade de ensino presencial, nós temos vivenciado profissionais sendo formados sem saber aplicar uma injeção. Estou falando de enfermeiro, estou falando só de técnico de enfermagem, não. Então, realmente, esse é um grande mal, esse é um grande problema. Formação profissional inadequada. Você vai sair a francesa, mas eu vou te cumprimentar. Obrigado pela presença. Imagina. Nós temos a paralisação amanhã. Muito obrigado pela presença de vocês. Vocês são sempre bem-vindos aqui. Obrigada. Esses são os nossos parceiros aí na luta pela enfermagem. Boa sorte, bom trabalho a todos. Qual o segundo fator? Isso aqui, gente, é um fator extrínseco, tá? Muitas vezes as pessoas estão formando e sem nenhuma capacidade de trabalhar, de condição de exercer a profissão, né? É um fator externo, que não depende muito dele. E eu não sei se vocês estão sabendo, mas estão agora oferecendo, o MEC está oferecendo vagas para formação de técnico e enfermeiro em cursos na modalidade à distância. Ele não vai ter contato com o paciente. Vocês já imaginaram como é que vai ser esses profissionais? Se na modalidade presencial nós já estamos tendo problema com a qualidade desses cursos, vocês imaginam na modalidade à distância. Se essas pessoas fossem contratadas pelas indústrias de brinquedos para cuidar da Barbie, do Ken, né? Tudo bem, mas não é. Essas pessoas estão formando à distância para cuidar de gente, de ser humano, né? Então, Conselho Federal, os Conselhos Regionais de Enfermagem repudia esse tipo de formação. Nós já temos um projeto de lei para a extinção dessa modalidade de ensino na enfermagem. Nós recebemos uma notícia, não sei se você viu, Márcio, essa ontem, né, que a Orlene postou, que a Uninove, ela abriu mão das 10 mil vagas que ela tinha para a formação de enfermeiros à distância. Só que, pelo que foi colocado lá no seminário, são 65 mil vagas. Então, tem 55 mil vagas que as outras faculdades precisam abrir mão, né? É inadmissível esse tipo de formação. Mas nós temos isso aí. Então, nós estamos realmente, nós repudiamos essa forma de formação na modalidade à distância. Não tem cabimento uma pessoa que vai cuidar do outro não conhecer o outro no período de formação. Não temos nada contra a capacitação à distância, mas formação profissional, não. Essa não. Essa nós somos contra, sim. O que mais? Outro fator que leva ao erro dos profissionais, o desconhecimento da responsabilidade profissional. Porque aí entra, na medida que você tem uma má formação, o profissional, ele não tem muito conhecimento, não tem noção da responsabilidade, do grau de responsabilidade que é ser um profissional de enfermagem. Então nós temos esse problema também. Terceiro, o que mais? Falta de políticas públicas que disponibilizem cursos de capacitação. Esse foi um levantamento feito pelo Conselho Federal. Mais um fator aqui. A enfermagem, gente, é uma profissão dinâmica. E nós temos que acompanhar essas mudanças que acontecem na enfermagem. E muitas vezes o meu profissional não tem condição. Os cursos são caros de capacitação. Muitas vezes o Corém não oferece os cursos como deveriam. Nós estamos aí lutando, vamos agora, já estamos para a final, né? Nós estamos já na fase de licitação. Nós queremos contratar uma empresa, tá, para cursos à distância aos nossos profissionais. Cursos de capacitação, veja bem, não é de formação, não. Tá? Então, está com problema, dificuldade na dispensação de medicamento, ou manipulação de medicamento, ou de curativo, e etc., de urgência e emergência. Nós vamos disso. A intenção do conselho é essa: é disponibilizar aos 168 mil. Né, profissionais de enfermagem do estado de Minas Gerais. Se você pegar lá as estatísticas, mostra quase 180. Nós temos ali o número de atendentes de enfermagem, que na verdade eles não existem mais, concorda, Renata? Né? Só que eles não cancelaram o registro deles, e aí é mantido lá aquele número significativo de atendentes de enfermagem, que a gente sabe que eles não existem, na maioria. Né? Então nós pretendemos, sim, disponibilizar esses cursos, né, de uma forma mais cômoda aos nossos profissionais. Né, vocês verem aqui pelo nosso evento.
Estamos aqui realizando esse evento, nós esperávamos esse auditório lotado. Mas eu entendo, e nós entendemos, nossa diretoria entende, isso ontem a gente discutiu sobre isso. O empenho dessas meninas, essas formiguinhas, essas meninas trabalharam para a divulgação do ENITA, assim, de uma forma até fora do normal, né? Mas nós entendemos, os nossos profissionais de nível médio, em sua maioria, não vou falar maioria, mas pelas pesquisas são mais de 57% desses profissionais, possuem duplo vínculo empregatício. Então eles não têm condição de conciliar o emprego com outras atividades, né? Já existe uma dificuldade de acompanhar a família, como é que eu vou buscar me atualizar os conhecimentos técnicos científicos? É muito difícil para o profissional. Por isso que a gente pretende disponibilizar pela internet esses cursos de capacitação aos profissionais, né? Então existe essa falta de políticas, né? Esses fatores também se levam. Nós temos outro, condições inadequadas de trabalho. Eu vejo esse aqui como o principal fator que leva o meu profissional a cometer um erro. É muito simples você trazer aqui uma denúncia do profissional que cometeu um erro e o conselho não verificar como estava aquele plantão no dia em que ele cometeu o erro. Quantos pacientes estavam sob a responsabilidade daquele profissional? Isso tem que ser levado em consideração, né? É um fator relevante para justamente depois, na hora que você for tomar uma medida punitiva contra o profissional, isso sirva como uma relevância, né? na punição que ele vai receber. Né? E muitas vezes isso não era levado em consideração. Nós preocupamos muito com isso, né? As condições inadequadas de trabalho, isso é público e notório em todas as instituições neste país, quer seja pública e privada. Mais nas públicas do que na privada, a pesquisa apresenta isso aí, comprova isso aí. E isso a gente já sabia também, né? Outro, quinto fator, sobrecarga de trabalho. Humanamente impossível os nossos profissionais prestar uma assistência de qualidade com o quantitativo de profissionais presente em cada instituição, em cada setor de trabalho. Estou errado nessa fala? Eu sei o que eu estou falando, a gente desconhece a realidade da enfermagem, né? Normalmente, as instituições trabalham com um quantitativo deficiente de profissionais de enfermagem. Gente, uma vez eu estava fiscalizando um município, e eu estava no município, quer dizer, eu estava no município fiscalizando, e eu recebi uma denúncia anônima no meu telefone, né? Olha, a cidade tal, a pessoa não sabia que eu estava na cidade. Ele falou, a cidade tal, fala o nome da cidade, Poços de Caldas. Estava lá fiscalizando, ia ficar a semana toda lá fiscalizando. Ó, tem um hospital que está tendo uma deficiência muito grande de profissionais de enfermagem, porém precisa tomar alguma medida. Eu falei, você tem como fazer por escrito? Porque isso era norma no conselho, né? Se não fizesse por escrito, a gente não poderia levar em consideração. Ele falou, ah, isso eu não faço, porque depois pode sobrar para mim, né? E por mais que você conscientiza o profissional, olha, se você não confiar no seu órgão de classe, aonde mais você vai confiar? Né? Isso normalmente é mantido um sigilo, né? Até certo ponto, né? Até aonde der. Né? Se não abrir, se abrir um processo ético, depois não tem como segurar como sigilo. Mas normalmente é uma denúncia contra a instituição, não vai ter um processo ético, né? Gente, eu não estava marcado para fiscalizar aquela instituição. Eu fui para o hotel, tomei meu banho, jantei. Às 19h35 eu pensei comigo, falei, quer saber de uma coisa? Eu vou lá naquela instituição. Né? Não custa nada, eu estou na cidade. Eu não sabia que a pessoa que fez a denúncia não sabia que eu estava na cidade. Também não falei, né? Falei, vou lá. Disse que o problema principal é a noite e eu fui. Cheguei naquele hospital, me identifiquei, entrei, falei, pode avisar o diretor que o Marcos, fiscal do Corém, está aqui e que eu vou fazer uma visita nas unidades. Existia 30 pacientes internados na principal ala e vocês sabem quantos profissionais de enfermagem estavam presentes para a prestação da assistência de enfermagem? Então ela falou dois. Um técnico de enfermagem. Tem condição do meu profissional dar uma assistência de qualidade? Lógico que não. E o nosso, a lei 5.905, ela fala que compete ao conselho preservar pela assistência prestada pelo profissional de enfermagem à sociedade. Nós temos que zelar pelo bom conceito da profissão e daqueles que a exerçam, né?
O que, que eu fiz? Chamei a polícia. Fiz um boletim de ocorrência. Né? A instituição está colocando em risco a saúde da população e em risco a segurança do meu profissional. O diretor estava no Rio de Janeiro, o dono da instituição. Disse que ele teve quase uma parada cardíaca lá. A hora que ele ficou sabendo que o Corém, o fiscal do Corém estava lá, e ele tinha chamado a polícia para a instituição. Mas essa é a nossa função. Né? Nós temos que zelar pelo bom conceito da profissão e principalmente daqueles que exercem a nossa profissão. Né? Então, infelizmente, nós temos uma sobrecarga de trabalho, né, que é imposta aos nossos profissionais. Né? E isso, na medida do possível, em nossas visitas de fiscalização, nós procuramos minimizar esse mal que assola a nossa profissão, que é a sobrecarga de trabalho. Nós precisamos aumentar o número de profissionais. Quando nós começamos a notificar as instituições a contratar mais profissionais de nível médio, quando nós levávamos esses casos para a justiça, porque a instituição não cumpria, os juízes e os promotores, de uma certa forma, entendiam que o Corém não tinha poder para isso. Hoje eles já pensam, não vou falar todos, mas muitos já entendem que é competência do Conselho, sim. Não tem outro órgão para estar verificando isso. Né? Outro fator... Outro fator que também é externo, extrínseco, seria... Bom, e nós temos um sexto aí. Perdemos a conexão, só um minutinho. Esse minutinho para a gente demora horas, né? Mas o principal que eu gostaria de estar falando com vocês, que tem aquele fator que é intrínseco, que é nosso. Muitas vezes o nosso profissional comete um erro de procedimento no processo de cuidar por falta de conhecer o nosso código de ética dos profissionais de enfermagem. Isso é claro e notório. Estou errado, doutora? Não. Não. Isso acontece, isso é um fato. Os nossos profissionais normalmente não conhecem os seus direitos, não conhecem as suas responsabilidades, os seus deveres. Né? E ele acaba cometendo um erro no exercício profissional. E se ele tivesse o conhecimento mínimo em relação ao código de ética, ele não teria esse problema. Né? Esse é o fator principal, intrínseco, que é do profissional, que ele tem por obrigação ter esse conhecimento. Pode deixar comigo, vai? Tá, vamos lá. Acho que dá. Falamos da sobrecarga de trabalho. O sexto seria o excesso de carga horária. Né? Aquilo que a gente falou. O meu profissional, com a intenção de dar uma vida digna à sua família, por ganhar mal, normalmente ele tem duplo vínculo empregatício. Né? E, gente, a Organização Internacional do Trabalho, ela recomenda aos países membros, e o Brasil é um país membro da Organização Internacional do Trabalho, que os profissionais da saúde somente podem trabalhar 6 horas diárias, no máximo 30 horas semanais. E o Brasil ainda não se adequou a essa recomendação. Né? E os nossos profissionais normalmente trabalham, não só numa instituição, mas em 2 e até vezes em 3 instituições de saúde. Agora, por que que a Organização Internacional do Trabalho recomenda o trabalho de apenas 6 horas para os profissionais da saúde? Porque existe um trabalho científico feito pela Organização Mundial de Saúde, na qual chegou à conclusão que depois de 6 horas trabalhada, você tem um déficit de concentração e a possibilidade de você cometer um erro no exercício profissional é cada vez maior. Agora você imagina o profissional já vindo num plantão de 12 horas e ter que trabalhar por mais 12 horas, ou seja, 24 horas direto. É óbvio, a possibilidade dele cometer um erro é maior. Por isso que nós precisamos de um piso salarial digno, para que o nosso profissional tenha apenas um emprego, e não 2. Né? E uma carga horária decente,
para que você possa restabelecer após o plantão. E a hora que voltar a trabalhar, para o trabalho, você esteja fisicamente apta para prestar uma assistência de qualidade. Ok? Então nós temos esse grande problema que é o excesso de carga horária. E o fator intrínseco, aquilo que eu falei para vocês, infelizmente, é o desconhecimento da legislação e das normas do exercício profissional da enfermagem, principalmente do nosso código de ética. Em 2012, juntamente com o Departamento de Processo Ético do Conselho Regional, doutora Renata Dunan, que hoje assumiu novamente esse departamento, nós fizemos um levantamento de 2011 e 2013, todos os processos em andamento de erros de procedimento no processo de cuidado. E nós chegamos à conclusão que 23% desses processos estavam relacionados com preparo, administração e dosagem de medicamento inadequada administração e dosagem inadequada de medicamento. Esse é o principal erro de procedimento no processo de cuidado. Já ratificado aqui nessa informação que eu passei para vocês aqui no início, né, desse caso de Caraguatatuba. Erro de medicamento. Gente, e desses casos, nós fizemos uma análise em cada parecer apresentado pelo denunciado, pelo infrator. E constatou que a maioria das declarações deles estavam relacionadas a esse erro com a falta de conhecimento, mais do que a falta de conhecimento, vinha a desatenção. Quer dizer, se a instituição quer diminuir o erro de procedimento no processo de cuidar, quer diminuir o erro no preparo de medicamento, existe algum posto de enfermagem que vocês conheçam, onde você entra, fecha a porta, coloca uma placa proibido perturbar? Tem? Essa é a melhor forma de você diminuir o erro, porque muitas vezes é pela desatenção. Vocês sabem quantas vezes nós somos interrompidos num plantão de 12 horas? Isso tem trabalho científico, Ergonomia da Enfermagem, feito por Oliveira em 1997. Sabe quantas vezes nós somos interrompidos? 110 vezes. Ok? Né? Quem dera se nós tivéssemos local adequado para o preparo de medicamento, onde nós pudéssemos entrar, fechar a porta e colocar uma placa não perturbe. Dificilmente você ia errar numa dosagem, concorda, gente? Né? Isso é público e notório. Mas, infelizmente, até hoje não investiram, né, num local adequado para que a gente possa estar preparando os medicamentos. E como eu falei para vocês, esse é o grande problema. Muitas vezes os nossos profissionais não conhecem o código de ética dos profissionais de enfermagem, que são normas de condutas que orientam o exercício de suas atividades nas relações dos profissionais entre si, com seus clientes e com a comunidade. Eu procuro colocar o artigo 13 como principal do Código de Ética. Se todos os profissionais tivessem conhecimento desse artigo, decore salteado, ia minimizar os erros de procedimentos no processo de cuidar em torno de 80%. Eu estou falando dos fatores intrínsecos. Tá? Avaliar criteriosamente e somente aceitar encargos ou atribuições quando capaz do desempenho seguro para si e para outro. Isso está bem claro. Para você executar um procedimento, senhores e senhoras, nós temos que avaliar a nossa competência técnica e avaliar se a lei e ter esse conhecimento é legal, esse procedimento, eu posso fazer. Todos os procedimentos, por mais simples que o profissional for executar, ele tem sempre que estar levando em consideração esses dois aspectos. É legal? É uma atribuição do técnico? É uma atribuição do auxiliar de enfermagem? É. Ok. Eu sei fazer? Se eu não sei fazer, por mínimo que seja a dúvida, eu tenho o direito, tem ou não tem, de recusar a executar. Não é porque o enfermeiro está determinando que eu vou fazer, não. Eu vou me avaliar se eu tenho competência legal e técnica para realizar. E se eu tiver esses dois quesitos aqui fechados, eu vou realizar. Não é porque a lei fala que é atividade sua que você é obrigado a desenvolver, não. Ok, senhores e senhoras? É muito simples. E muitas vezes o profissional fica com medo de perder o emprego, fala que sabe e vai fazer um procedimento pela qual ele tem dúvida. Vai colocar em risco a saúde do outro, sim. E vai colocar a sua segurança também em risco.
que mais? Olha aqui, no Código de Ética, que ele foi reformulado em 2007, depois de ter verificado que muitos erros de procedimento estão relacionados com o medicamento, o Conselho Federal fez questão de colocar alguns artigos relacionados com o medicamento, que isso aqui não estava no Código de Ética passado. E ele fez questão de colocar, olha aqui, é proibido aos profissionais de enfermagem administrar medicamentos sem conhecer a ação da droga e sem certificar-se da possibilidade de risco. Executar prescrição de qualquer natureza que comprometa a segurança da pessoa. Não é porque o médico, o doutor, prescreveu que eu vou administrar, não. Né? Se aquilo eu entendo que vai colocar em risco a saúde do outro, eu tenho o direito, está no Código de Ética. O Código de Ética é um anexo da Lei 5.905 de 73. Certo? Eu tenho o direito de recusar. E o meu tempo, como é que está, Lucilino? 15 minutos, dá para mim contar uma historinha. Uma técnica de enfermagem preparou um Buscopan para administrar num paciente na veia. O paciente deu entrada no pronto-socorro com dor abdominal intensa. Ela preparou o medicamento, foi até o quarto do paciente, na sala de observação. Antes dela administrar o medicamento, uma luz na cabeça dela, ela chegou e perguntou para o paciente: escuta, o senhor não é alérgico a dipirona, não, é? Normalmente nós fazemos isso. Faz, mas é uma obrigação do doutor que prescreveu ter feito a anamnese e ter verificado isso, ok? Né? Ela perguntou, o paciente falou para ela, falou: eu sou, aliás, a minha família toda é alérgica a dipirona. Ela pegou a bandejinha, voltou lá no posto e foi no médico. Doutor, o paciente falou que é alérgico a dipirona. Sabe o que o médico respondeu para ela? Parece que nessa cidade todo mundo é alérgico a dipirona, pode administrar. Dessa forma, perfeitamente. Essa deveria ser a conduta do profissional. Tá, você quer que administre? Então tá, tá aqui a bandeja, você vai lá e administra. Você também tem a competência legal para administrar medicamento. Né? Mas não foi essa a conduta dela. Doutor mandou, ela foi e administrou. Depois que ela administrou, ela chamou a enfermeira. A enfermeira quase quebrou o pescoço dela. Falou: por que não me avisou antes? Né? Enfermeira correu, chamou o médico diretor clínico do hospital, que era o dono da instituição, isso é uma instituição privada. Eles correram com o paciente, levaram para o CTI, porque começou a ter uma reação alérgica, e reverteram a situação. Depois que acalmou, resolveu a situação, o diretor clínico chamou aquele médico: vem cá, arruma suas coisas e vai embora, que você não trabalha mais não. Né? E como é que eu vou ficar com um profissional desse? Agora eu pergunto a vocês, se esse caso fosse comunicado ao conselho, esse profissional tinha ou não tinha que ser punido? Por quê? Ele descumpriu. Ele descumpriu um artigo do código. Se eu tenho noção, mesmo que seja pouca, mas eu tenho condição de entender que aquela coisa vai colocar em risco a saúde do outro, tenho o direito de não fazer e não vou fazer. Ninguém vai me obrigar a fazer. É o que a colega aqui colocou. Toma a bandeja e vai você fazer. Eu não faço. Agora, gente, vai uma dica aí, né? Nesse caso, se você tem enfermeiro na instituição, enfermeiro está aí para isso. Ops, vem cá. O médico está pedindo para fazer o médico. Você não tem que discutir com o médico. Entendeu? Vai lá e resolve esse pepino aí. Se vira lá com ele. Pronto, você já fez o seu papel como profissional. Ok? O que mais? Olha outra coisa também que foi colocada em relação ao medicamento. Recusar-se, é direito dos profissionais de enfermagem, recusar-se a executar prescrição medicamentosa, onde não conste a assinatura e o número de registro do profissional, exceto em situações de urgência e emergência. O profissional de enfermagem poderá recusar-se a executar prescrição medicamentosa e terapêutica caso de identificação de erro ou ilegibilidade. Não entendi a letra do médico? Eu não tenho obrigação de querer, como é que se diz, traduzir o que ele escreveu. Né? Eu lembro de um caso aqui no Hospital Belo Horizonte, quando eu trabalhava como técnico de enfermagem. O camarada prescreveu um negócio que a gente não conhecia, era um medicamento novo. Aí nós conversamos com ele, falando: doutor, ninguém está entendendo aqui a sua letra. Já não entendia. Né? Ele tinha uma letra que era um laranja, não era nem letra, né? Era um cardiovascular. Não esqueço disso. Ele voltou, pegou a papeleta e ficou olhando. Eu falei: doutor, nem ele sabia. Eu falei: doutor, vai lá e conversa com o paciente. Vai lá e avalia o paciente. Brincando, né?
Falei, vai lá e avalia o paciente de novo, doutor. E ele foi. Aí que ele lembrou o que era o medicamento, ele escreveu. Não temos obrigação de fazer, o código de ética nos dá esse respaldo. Para que você vai colocar em risco a saúde do outro e a sua segurança? Para fazer média com o médico? Né, você, ele é um profissional igual a você. Né? Ele teria por obrigação de escrever, e o código de ética médica determina isso. Né? Ele tem que escrever de uma forma que dê para as pessoas entenderem. Agora está acabando isso, está, né, sendo agora tudo digitalizado. Né? Oh, beleza. E muitas vezes, gente, o que que acontece? Quando o meu profissional comete um erro no exercício profissional e causa dano ao paciente, ele pode responder não só um processo ético, como é o caso dessa técnica de enfermagem que eu mencionei aqui para vocês no início. Né? Ela vai responder um processo por homicídio culposo, um processo criminal. Né? E muitas vezes você pode responder um processo criminal por lesão corporal. Se você causa dano à saúde do paciente, mas ele se restabelece em até 30 dias, pela lei, é considerado uma lesão leve. Se ele fica mais de 30 dias com a lesão, é considerado lesões graves, acima de 30 dias. E lesões gravíssimas quando ele tem incapacidade permanente. Né? Muitas vezes você também, por deixar de fazer um medicamento, você pode responder um processo criminal por crime de maus-tratos, deixou de fazer. O paciente está ali debilitado, incapacitado e precisa de sua assistência. Na medida que você deixa de fazer, você pode responder um processo também por crime de maus-tratos. Aí entra a negligência, né? E o quarto aí, o homicídio culposo. Quando o caso é mais grave e o paciente vai a óbito, você pode responder um processo criminal por homicídio culposo. Né? E aqui fica uma orientação. Caros profissionais de enfermagem, não deixam de registrar o ocorrido. É o que eu falo. Ninguém está isento de cometer um erro no exercício profissional. Errar é humano, faz parte do ser humano. É óbvio que a gente tem que evitar que isso aconteça. Né? Mas quando acontecer, não deixe de registrar o ocorrido, buscando o mais rápido possível amenizar os prejuízos ao paciente. Essa deve ser a postura dos profissionais de enfermagem. Saber assumir o erro faz parte do crescimento do ser humano e do profissional e ajuda no diagnóstico de falhas no sistema hospitalar. Isso não denigra a imagem da enfermagem, não. Eu costumo fazer uma comparação, assistência de enfermagem e o transporte aéreo. Vocês já observaram que quando no transporte aéreo, quando cai um avião, com falha mecânica, falha humana, a repercussão é muito grande. Por quê? Porque muitas pessoas morreram. Né? Mas mesmo ocorrendo esses casos, o transporte aéreo continua sendo a forma mais segura de deslocar uma pessoa de uma cidade para outra. Concorda? Né? Neste momento, estão ocorrendo vários voos, tanto domésticos como internacionais. Né? Quando acontece um erro, a repercussão é muito grande. Mas continua sendo a melhor forma, a forma mais segura de transporte. Assim é com a enfermagem. Neste momento, não existem milhares, mas milhões de procedimentos de enfermagem que estão sendo executados pelos nossos colegas nas instituições de saúde, não só no Brasil, como no mundo. Né? Quando acontece um erro, a repercussão é grande, porque você está lidando com vida, com o ser humano. Né? Mas mesmo com esses erros, a prestação da assistência de enfermagem continua sendo a forma mais segura de você cuidar do ser humano. Ok? Bom, isso aqui já é outro assunto que a gente não precisa falar em relação ao conselho. Né? Muitas vezes as pessoas não entendem, mas o conselho realmente ele possui esses três poderes em mãos. Né? O Cesarino Júnior, ele fala que o conselho é um tribunal de ética que tem por função dizer quais as pessoas que podem exercer a profissão ou ocupação, impedir aquelas que estiverem ilegalmente, verificar se as pessoas que exercem legalmente a profissão ou ocupação estão cumprindo corretamente as obrigações e punir as pessoas que ferem a ética profissional com uma das penalidades previstas em lei. E como eu falei, nós atuamos nos três poderes. No poder executivo, porque a gente tem o poder de fiscalizar. Isso está bem claro na lei 5.975/73. No poder legislativo, também nós temos o poder de legislar. Nós temos o poder de baixar normas disciplinadoras que têm força de lei.
para os profissionais que estão inscritos no conselho. Então, quando o conselho baixar uma norma, ó, é vedado a enfermagem fazer tal procedimento, não faça, né? Porque aquilo é lei para nós. E se você fazer, você está descumprindo uma norma do conselho, sendo passivo de um processo. Ok? E o judiciário, né? Nós temos o poder de julgar em processo ético os profissionais que transgridam o Código de Ética dos Profissionais de Enfermagem e as leis pertinentes ao exercício profissional. Não poderia deixar de voltar a esse assunto com vocês. Nós temos aí, estamos trabalhando juntamente com o Fórum Mineiro da Enfermagem, são três entidades ligadas ao fórum. Estamos aí com esses dois projetos em tramitação na Assembleia Legislativa de Minas Gerais. O projeto da carga horária de 30 horas e o projeto de lei 3195 de piso salarial para a enfermagem. Nós temos a nível nacional, temos o de dimensionamento ainda que não foi para frente, mas nós vamos colocar ele em tramitação ainda este ano. Essa é a intenção. O Conselho Federal está agora reformulando a resolução sobre o dimensionamento adequado de profissionais por unidade. E nós vamos atuar em cima dele. A nível nacional, olha aqui. Nós temos o projeto de lei de piso salarial, o projeto de lei das 30 horas, o projeto de lei de descanso para a enfermagem precisa de um local adequado para descansar, nós temos que buscar a legislação mesmo para que isso seja cumprido pelas instituições. Nós temos o projeto de lei 2015-2891, que proíbe a formação de técnico e de enfermeiro à distância, né, que está em tramitação também no Congresso Nacional. Semana retrasada foi sancionado esse aqui, ó, 6/4, projeto de lei, vê que nós não estamos parados. Exame de suficiência para a enfermagem, já está em tramitação também no Congresso Nacional. Nós pretendemos que as pessoas, para exercer a enfermagem, ela tem que fazer um teste no conselho. O exame de suficiência, para ver se ela realmente está apta para o exercício. É uma forma de você coibir esses cursos que estão preocupados somente com o lucro, né? E qualidade zero. Respeito é bom, a enfermagem e a sociedade exige, né? Mas, bom, e para terminar, eu gostaria de deixar essa frase aqui de Carlos Drummond de Andrade. Carlos Drummond de Andrade escreveu isso em 1957. Insisto em lembrar que a enfermagem merece muito mais do que lhe dão. Não só no tocante a salário, como consideração e reconhecimento público. Não se trata de profissão qualquer, mas de uma que exige mais do que o comum para o seu bom desempenho. Ok? Bonito, né? Gente, obrigado pela atenção de vocês. Estamos aí para o debate, qualquer questionamento que vocês quiserem fazer. Muito obrigado, Dr. Marcos Rubio. Nilcelina, agora é com você. Quem quiser fazer alguma pergunta, por gentileza, levante a mão. Ah, já temos pergunta, Dr. Marcos Rubio. Vou te dar um microfone, pode ser, Nilcelina? Você se identifica, por favor, que estão transmitindo pelo site do Corém. Se identifique, por favor. Bom dia a todos. Eu me chamo Maria Cristina Talabar, trabalho no Hospital das Clínicas e trabalho no ambulatório do Cristiano Machado, da rede da FEMIG. Quando o senhor fala do horário de descanso, esse horário de descanso, por lei, é quantas horas? É 2? É 3? Aí, se vai dar a resposta, eu tenho outra pergunta. Eu esqueci seu nome. É Cristina. Cristina. Bom, Cristina, conforme a lei determina, as pessoas que trabalham acima de 6 horas, ela tem direito a um descanso de 1 hora. Então, se você trabalha 8 horas ou 12 horas, o profissional tem direito a um descanso mínimo de 1 hora. No meu tempo, que já faz um bom tempo, nós tínhamos um descanso que variava em torno de 3 horas. Tá? Mas isso existia um acordo entre a instituição e os trabalhadores. Mas pela CLT, o descanso, conforme a lei determina, é 1 hora apenas. Pelo regime estatutário, também segue CLT? Perfeito. É a mesma coisa. Então, quem faz 12 tem direito a 2 horas de descanso? Não, quem faz 12 horas tem direito a 1 hora. Acima de 6 horas, que é 1 hora. Você pode ter acordos coletivos. Está aqui a Neuza, que não está aqui agora para nos ajudar. Mas o representante aqui do Sindes. Estou errado? Pode haver acordo coletivo com a instituição com uma carga horária maior. Mas se for seguir ao pé da letra da lei, é 1 hora apenas. Porque na sua palestra,
O senhor fala que está lutando para as 30 horas semanais. Quer dizer, seria 6 horas dia. Se não você... quer dizer, ô Cristina, que seja 6 horas. Pode até ser mais, mas não pode passar de 30 horas na semana. Você pode fazer 2 plantões de 12 horas, dá 24, e mais 6 horas e fechar a semana. Pode ser assim, entendeu? Porque quando nós tínhamos um projeto de lei que tramitou em 95, e eu não esqueço dele, ó, ficou marcado aqui comigo, ele passou pelo Senado por unanimidade e chegou no Fernando Henrique, ele vetou. Quer dizer, se existe, se o outro hoje é ruim, o passado também era ruim. Entendeu? Então, eu não sou a favor nem de um nem de outro. Né? A gente é a favor daquilo que é justo. E eles não foram justos conosco. Entendeu? Porque se você faz 12 horas, você tem uma hora. Então, você deixa trabalhar 11 horas. Não, deixa eu só te explicar. Naquele projeto passado, ele falava em 6 horas diárias. Entendeu? Por isso até que ele não passou. Esse outro não. Ele fala de 30 horas semanais. Não quer dizer que você tem que trabalhar 6 horas diárias. Você pode até trabalhar mais. Mas 30 horas a mais não. Na semana não. Pois não, pode falar, Cristina. A outra pergunta é sobre a questão de erros, né? Na administração de medicamentos. Então, eu ouvi vários relatos, né? Do técnico, auxiliar, administrando a medicação errada. Mas a gente dá muito com a prescrição errada. Então, a medicação, o nome está certo, mas às vezes a dosagem, ela também está escrita errada. Então, nós que somos assistentes, nós temos que estar também atentos a esse tipo de prescrição. Porque, como o senhor fala, errar é humano. E às vezes o médico erra no próprio digitar. Ele quer dar uma dosagem, mas é na hora que ele digita errado. Então, nós também temos que estar prestando muita atenção no nome da medicação e a dosagem certa para você estar fazendo a sua assistência correta ao paciente. Perfeito. Existe aí uma fórmula que eles falam, os 5 certos, né, na prescrição de medicamento, né, na administração. Então, eu ia entrar nisso. Eu tinha ouvido falar que não era mais 5 certos, eram 7. Agora estão me falando que é 9. Eu tô desatualizado. Entendeu? Então, realmente é isso aí. Agora, é importante aquilo que o Código de Ética fala. Você tem o direito de recusar. Observou, viu que aquela prescrição não está de acordo com o que você já vivenciou na sua vida profissional, você tem todo o direito de recusar. Hã? Perfeito. E vou mais além disso aí que você está colocando. Eu não vejo diferença hierárquica entre o médico e o auxiliar ou técnico de enfermagem. Você tem condição de conversar com o médico de igual para igual, desde que você tenha o conhecimento técnico e o conhecimento legal naquilo que você vai falar. Entendeu? Tranquilo. Muitas vezes a gente nem precisa do enfermeiro. Doutor, isso aqui eu não concordo, por isso. E não vou fazer. Prescrever um medicamento, caso uma bezetacil e vai embora, doutor, não vou aplicar. Só pela orientação da Anvisa, você tem que estar aqui presente. Entendeu? Direito do profissional. Né? Tem tantas histórias em relação a isso. E ela também, a bezetacil, ela é mais exigida em área hospitalar. Sim. Unidade básica de saúde ambulatória. Desde que a unidade tenha o material necessário, né? Para reverter um quadro de um choque anafilático e a presença do médico, pode ser feito, conforme a norma da Anvisa, que ela foi normatizada em cima de uma resolução do Conselho Federal, que antes foi um parecer do Corém Minas Gerais. Nós tivemos um caso, eu não esqueço disso, foi em 94. Nós tivemos, muitas vezes a coisa tem que acontecer para que a gente tome alguma posição depois, como é o caso lá da menina lá que saiu do Fantástico, né? Que houve aí esse programa nacional aí de prevenção de segurança do paciente. Ipatinga, a menina, o médico prescreveu uma bezetacil na criança, a criança tinha 9 anos, a auxiliar de enfermagem administrou esse medicamento na unidade.
A criança era alérgica à penicilina, teve um choque anafilático e foi a óbito. A família foi para a justiça. Sabe o que o juiz falou? O que o médico falou lá perante o juiz? Eu prescrevi. Não significava que tinha que tomar no posto. É isso? Lembra desse caso, Renata? Entendeu? Ah, é? Então tá. Então, da agora para frente, vai ter que ter a presença do profissional médico e o material. Caso contrário, a enfermagem não é obrigada a fazer. Também há casos, né? Um médico prescreve e vai na unidade, no ambulatório, para fazer a medicação. O médico que está lá, às vezes, recusa porque não foi ele que prescreveu. Aí ele manda procurar uma área hospitalar, uma UPA, porque é uma das mais preferidas. Eles também recusam. O próprio profissional médico recusa a apresentação de outro médico. Ele quer assumir uma responsabilidade que não foi ele que prescreveu. Obrigada, Cristina. Tem uma outra ali, uma pergunta, pode fazer? Eu sou Valquíria, eu trabalho na PMI também, no Hospital Alberto Alcântara, em Betim. Dessa habilitação, eu até queria saber, porque eu aplico muito em Betim. Tem uma UPA, que vai muitas crianças também para tomar essa medicação, assim, em outra sala, não é na sala que o médico esteja presente. Isso eu estou segura de estar administrando. Sim, sim. Tem a presença física do médico na unidade. Não tem problema nenhum. Ok? E outra coisa, eu queria saber a respeito de medicação. Por exemplo, muitas vezes a prescrição não vem a diluição. Muitas coisas a gente sabe, mas às vezes um colega que acabou de chegar ainda não conhece essa diluição. Quando pergunta, beleza, mas o médico tem que colocar essa diluição? Tá vendo? Eu acredito que ele tem que colocar. Uhum. O profissional tem a obrigação de saber. Né? Eu não sei se vocês lembram do caso que aconteceu aqui. Eu posso falar o nome da entidade, porque foi divulgado aqui na mídia. Da despacilina que foi feita endovenosa num paciente. Quer dizer, o médico escreveu errado. Ele escreveu EV. A Belo Horizonte fala muito EV, né? Endovenoso, né? E o profissional, quer dizer, viu que estava escrito EV e foi e fez na veia do paciente. O paciente começou a passar mal. Aí houve aquele rebuliço dentro do João 23, no pronto atendimento, pronto-socorro. Né? O médico correu lá na prescrição, rasurou e escreveu em letras garrafais intramuscular. Entendeu? Quer dizer, lógico que ele foi processado porque ele adulterou um documento oficial. Né? Agora, o meu profissional, quer dizer, na medida daquilo que eu falei, gente, tem dúvida? O menor que seja... É direito seu, não faça. Se você pergunta ao profissional, escuta aqui, ó, Nilcelina, ele prescreveu despacilina é endovenosa? Se ela é já uma profissional experiente, ela vai falar, você é doida? Lógico que não, entendeu? Então é importante, na hora que você tiver uma dúvida, você está dividindo a sua dúvida com o colega. Muitas vezes o colega tem uma experiência maior que você. Eu vou dizer um outro caso também. O pediatra passou... Ia fazer um amigo. Queria fazer três vezes de meia, meia hora. Aí ele colocou assim, essa foi exatamente comigo. Eu quero 5 de Belotec e 10 de Atrovente, primeira vez. Beleza, mais nada. Eu perguntei para o João, mas e a segunda e a terceira? Aí ele falou assim, mãe, tá escrito errado, volta lá e vê o que é quem. Aí ele falou assim, fala com a técnica, ela não sabe ler, não. Que para voltar para a escola, você falou isso? Beleza. Mas ela é supervisora, mas interpreta isso aqui para mim. Não conseguiu também. Ela não sabia que era a segunda e a terceira vez. Aí a outra falou assim, ah, mas eu sei como é que é. É porque a segunda e a terceira, ele não quer outra vez. Não existe, você sabe. Ele tem que estar escrito aqui. Perfeito. Vai dar um gol, eu nem vou mais. Agora o diretor. Fui o diretor. Aí o diretor médico levou lá. Ele... teve que prescrever da forma que eu falei. Aí eu falei, mãe, fala pra ele, é quem? Então a unidade inteira é analfabeta. Ele que é o único que sabe. Tá certo. Porque... E o doutor, de modo geral, ele não gosta de ser chamado a atenção. Né? Para ele, ele nunca erra. Né? E a gente sabe que ele é um profissional como qualquer outro. Né? Passivo de erro também. Né? Pois não. Bom dia a todos. Sou Joaquim, né? Sou técnico de enfermagem. Trabalho... setor privado, no Hospital Feliz Roxo. Essa área nossa é uma área muito bonita, que, como se diz, nós somos anjos da sociedade, né?
são tratados em situações diversas como os anjos, mas temos casos que se você não souber interpretar e fazer sua produção direito, você pode ser chamado até de capeta, né? Nós sabemos muito disso. Dependendo da quantidade de paciente que você cuida no plantão, você é Deus ou você se torna o capeta. Né? Então é uma situação difícil para nós profissionais que a gente tem que ter consciência da nossa função, o respeito que nós temos que ter com a gente mesmo, né? E a partir daí brigar por condições de trabalho, condições melhores salários, como está sendo falado, né? Mas a pergunta hoje que eu quero fazer é o seguinte: o que demanda muito no nosso meio, principalmente na minha área que é particular, que não é que seja que o setor público seja melhor ou pior do que o privado, mas a exigência que tem no setor privado é bem maior do que o setor público. A gente tem uma dificuldade muito grande em questão de números de pacientes, né, que às vezes é colocado para o profissional cuidar. A escala às vezes é de 5, 6. E aí limita aqui, ele não olha as condições que aquele paciente se encontra, né? E aí e nós temos uma dificuldade muito grande de profissionais, seja no setor público ou privado. A demanda de profissionais é muito pouca diante da quantidade de pacientes. Chega num determinado plantão, que eu estou com escala de 6, um exemplo, né, aí falta um ou dois trabalhadores e aquela escala é dividida. Aí, em vez de 6, você vai ficar com 8. Aí um paciente, naquela escala de 8, você tem ali mais ou menos 6 acamados, né, pós-cirúrgico, paciente com câncer que demanda um cuidado maior, muita medicação. Local onde é que você pega essas medicações é muito longe. Você tem deslocado o seu setor para, às vezes, você anda quase um minuto para chegar na farmácia. Quando chega na farmácia para pegar determinada medicação, tem uma pilona grande, porque o número de paciente é grande. Então, esse questionamento que eu vou fazer é o seguinte: nessas questões, na dificuldade que o profissional se encontra, nessa situação de prestar esse cuidado com qualidade, no qual é muito exigido por nós, né, envolvendo a ética profissional, envolvendo a cobrança do hospital, envolvendo a cobrança dos pacientes, que é necessária. Eu, como paciente, gostaria de ser bem atendido, mas às vezes o outro lado não tem nada a ver com está acontecendo realmente no local de trabalho. Eu gostaria de ver com o Corém o seguinte: nessas condições que eu estou colocando aqui, o que o Corém poderia fazer em questão de normas, em demandar uma orientação a essa empresa? Por exemplo, né, no caso do Felício Roxo e outros hospitais também, que os colegas conhecem também, que deve ser da mesma forma, né? Tem outras perguntas que aí talvez você vou resumir tudo numa só, né? A questão da ética profissional é o seguinte, que eu conheço. Às vezes você sabe a ética profissional, mas em cima dessa ética profissional existe a cobrança até das pessoas que têm conhecimento, que é o enfermeiro, né? Que às vezes chega para você e fala: não, eu sei que não pode, mas você tem que fazer. Tem que fazer porque não tem outras pessoas para fazer, né? Uma medicação, uma sonda, por exemplo, de alívio, é um questionamento que eu sou questionado demais. Além de ser técnico FEMAIS, eu sou diretor do Sindicato da Saúde. Aí os colegas vêm para mim cobrando: eu passo sonda e o Corém determina que sonda não é para mim passar. Gostaria de colocar também, querer uma resposta aqui diante disso. O técnico FEMAIS, ele é apto a passar sonda, principalmente discal de alívio, que é o mais demandado para nós no setor privado, ou não, né? Então são esses questionamentos que eu vou fazer. E terminando a minha fala, é o seguinte: eu acho que nós, primeiros, antes de questionar tudo, né, e querer sempre do outro aqui para nós, nós temos que primeiro falar: eu estou fazendo a minha parte, né? Aqui, por exemplo, é claro que já foi falado as dificuldades, nós sabemos disso, que tem dificuldade, mas será que não é o momento de parar um pouquinho com as nossas obrigações, principalmente o compromisso de estar em 1, em 2, em 3, para poder estar brigando por uma qualidade melhor de trabalho, né? Porque se a gente não brigar por nós mesmos, quem vai brigar, né? E essa área nossa aqui, gente, é uma área muito bonita, muito grande, porque eu, lá em casa, eu sou o pai, na outras casas é a mãe que coloca o sustento. Mas eu sou envolvido com muita gente. Será que nós sentarmos uma família
e pedir o apoio da nossa família para um movimento bonito que vem por aí, que nós precisamos fazer, é chamar principalmente nossa família, né, para poder estar junto com a gente, sendo que é a gente que leva o sustento para dentro de casa, né? Porque se não tiver condições, não tiver força para poder trabalhar, não tiver consciência, não tiver fator psicológico tranquilo, um dia vai faltar alimento dentro de casa, né? Porque eu não vou ter condições de trabalhar. Então nós temos que brigar hoje para que isso aconteça depois. Talvez com nossos filhos, né? Antigamente, desculpa estar estendendo, antigamente o profissional de saúde era exemplo, né? O filho via a mãe, eu quero ser técnico, quero ser enfermeiro, porque minha mãe é. Hoje em dia vocês não verem isso mais, né? Porque a mãe chega morta, cansada dentro de casa, o pai chega morto, cansado dentro de casa, aí o filho olha assim, a mesma coisa acontece com os professores. Né? A mesma coisa acontece com os professores. Eram referência, hoje não são mais. Será que isso aí está sendo bom? Está sendo ruim? Nós podemos avaliar isso dentro da nossa casa, na sociedade, né? E nós somos cobrados. Então nós precisamos nos unir para colocar um pouquinho de culpa na sociedade também, porque para poder mostrar que eles precisam da gente como nós precisamos deles. Tá bom? Obrigado. Antes de Dr. Marcos responder, vamos ser breves, nós temos só mais 10 minutos para dar oportunidade para todos, né? Tá? Deixa eu responder às colocações do Joaquim. Primeiramente, Joaquim, eu quero agradecer e parabenizar as suas colocações. E esses eventos do Conselho é justamente para provocar o profissional nessas considerações que você fez, né? Nós somos fortes, a enfermagem precisa entender que nós somos fortes. É a segunda maior categoria de profissionais do país. Em Minas Gerais é a primeira. Nós somos maiores do que os metalúrgicos aqui no estado. Né? A nível de Brasil é que nós não somos, que aí eles são mais do que nós. Né? E se nós tivéssemos realmente tempo, né, e a enfermagem conscientizasse dessa necessidade de sermos mais unidos, né, para defendermos os nossos interesses... Gente, eu sou enfermeiro do trabalho e falo com muita tranquilidade. Quais as necessidades mais importantes? As minhas, profissionais de enfermagem, ou a do meu paciente? Ou a enfermagem não pode discutir isso? É óbvio que pode. E as necessidades mais importantes são as minhas. Eu tenho que estar bem primeiro para depois cuidar do outro. Porque não tem condição de eu dar uma assistência na qual eu não estou com a minha saúde em dia. Né? Então, é importante essas colocações, sim. E esse é o momento para a gente estar discutindo isso. Sabe? A gente não tem... Igual na Semana da Enfermagem, a gente critica muito. Muitas instituições fazem a Semana de Enfermagem voltado para as necessidades do paciente. Ô, gente... A gente passa 365 dias voltado para as necessidades do paciente. Será que a gente não pode passar uma semana voltado para as nossas necessidades? Eu concordo plenamente dessas considerações que você fez. É mais uma informação, só para a nível de conhecimento, né? Interessante. Vocês sabem quantos quilômetros nós andamos num plantão de 12 horas, num hospital de médio porte, por plantão de 12 horas? Em torno de quanto? Sabe quanto? Só para ter uma ideia. 7 quilômetros. Trabalho científico em cima disso. Em relação à sonda vesical de demora e à sonda vesical de alívio, conforme a nossa resolução, né, hoje esses procedimentos são exclusivos do enfermeiro. Parece que nós estávamos fazendo, é isso, Márcia, um não parecer em relação à sonda de alívio. Né? Já saiu alguma coisa? E o parecer é favorável que o profissional de nível médio faça. Ok? A sonda vesical... Não, né? Parecer, ele disse que o profissional... Que é o profissional enfermeiro, né, que faz a sondagem de demora e de alívio. Mas o técnico, ele tem que auxiliar. Porque existe uma... Né, todo o preparo do paciente, a própria técnica séptica e tudo. Então, é um trabalho da equipe de enfermagem e não só do enfermeiro. Né? A gente não pode também falar assim, ah, essa é uma atribuição específica do enfermeiro, então deixa ela fazendo que eu vou fazer o meu. Não é assim, a gente trabalha em equipe. Da mesma forma que o Joaquim colocou aqui, que a gente tem que fazer essa reflexão, né, Joaquim? Eu estou fazendo a minha parte, eu estou falando isso para o enfermeiro e para o técnico, né? Porque ninguém, a gente trabalha, hoje o que a gente vê é uma lógica de um contra o outro, mas a gente tem que trabalhar junto, né? E é isso que a gente está buscando aqui.
é buscar essa união da equipe, porque só com a união da equipe é que a gente consegue vencer os desafios. Pode ser? Bom dia, meu nome é Vanessa. Vanessa, antes de você falar, doutora Márcia Caola, né, gente? Vou apresentar para vocês, é a nossa vice-presidente do Corém MG, ok? Vai lá, Vanessa, pois não. Na unidade que eu trabalho hoje, a gente não tem essa sala limpa para preparo da medicação. E aí, o que fazer? Bom, é, aquilo que eu coloquei, quer dizer, na verdade, a gente não existe essa questão de sala limpa. Nós temos que ter uma sala adequada para que os nossos profissionais preparem medicamento. Se as instituições, né, e se os nossos coordenadores querem diminuir os erros de procedimento no processo de cuidar, que muitas vezes está ligado com o preparo de medicamento. Nós entendemos, e isso é claro e notório aqui, todos vocês também têm o mesmo entendimento que nós, que eu, que se o meu profissional tivesse um local adequado, uma sala adequada, onde ele pudesse entrar, fechar a porta e, se possível, colocar uma placa lá, não perturbe, dificilmente ele cometer um erro no exercício profissional. Ou seja, cometer um erro no preparo de medicação. Eu não sei se é isso que você quis dizer em relação à minha fala. Não, pois não. A gente não tem um setor para limpar o preparo da medicação. Mas preparar onde? Junto com o fogão lá. Mas é, e o medicamento é preparado aonde? Logicamente, todo mundo. Como assim? Tem uma bancada, né? Inadequada, mas tem, né? Tem a pia lá. Sim, sim, entendi. O certo seria você ter um local adequado, tá? Né? Quem dera que nós conseguíssemos, né, que os nossos profissionais tivessem um ambiente adequado para a realização dos procedimentos de enfermagem. Com certeza nós teríamos uma enfermagem com mais qualidade e uma diminuição de erros de procedimentos. Não tenho dúvida disso. Oi. Tem mais uma aqui, doutor? Oi? É. Agora, é, isso aí que você está colocando, Vanessa, muito bem colocado aqui pela doutora Márcia, é nós podemos ir até onde nós temos a competência, conforme a nossa lei. E essa parte aí que você está adentrando, isso aí é da competência da vigilância sanitária. Ok? Está ali, ó, a nossa representante no Conselho da Superintendência Regional de Saúde de Barbacena, doutora Rosana Resgala. Estou errado, doutora? Não, inclusive a vigilância. Bom dia. Deixa ela fazer a pergunta, depois você fala, Rosana. Bom dia, meu nome é Vera, eu sou técnica de enfermagem na UPA Ressaca. E o que acontece com a gente enquanto profissional é essa demanda muito grande, né? E sujeita a erros. Perfeito. Né? É, agora nessa época de dengue, a gente fez uma solicitação junto à nossa diretoria para aumentar o número de profissionais, porque o médico, ele prescreve. Mas você faz tudo, você funciona, você verifica se está certo, você tem que ver o paciente, você tem que cuidar. E a nossa unidade, atualmente, ela se tornou uma unidade intensiva, né? Porque a quantidade de idosos é muito grande na nossa regional lá. E, então, o que acontece? Acaba que o profissional, ele faz assim, ele fica com tantos deveres para fazer, sujeito a esse erro, né, profissional. Eu, por exemplo, tenho 20 anos de profissão e fico a todo momento, gente, é isso, para não ter erro, porque a gente sabe da dificuldade do profissional, porque o salário dele é muito importante, ele muitas vezes é a gente de família, igual o colega falou, e aí um erro vai tirar esse profissional do mercado. E esse profissional, ele depende desse trabalho, ele depende das condições que ele está vivendo. Desde, é uma condição absurda, né? Já foi até solicitado, eu já solicitei ao Corém, para ir lá fazer essa escala de cuidados, porque a observação, ela tem 22 pacientes, mas todos acamados, cheios de escaras. A observação, a urgência que se tornou um CTI, é todos os leitos, são 8, 10 pacientes, é o dia todo, você com aquela buvuca danada trabalhando.
vai na medicação, é 200 pessoas, 300 para você fazer a medicação. Então, a demanda é muito grande. E o profissional, ele sai dali e ainda vai para outro plantão, porque ele precisa trabalhar. Então, eu falo assim, que o Corém, enquanto entidade, ele deveria, né, uma solicitação mesmo, averiguar mais essas unidades de urgência, né, UPAs, porque a gente trabalha em escala reduzida, a escala está completa lá, igual você falou, a escala está completa lá, mas está trabalhando só 6, 7, entendeu? Aí, mas eu já chamei fulano, Bertrand, não quer vir, não sei o quê. Não é problema nosso, não. É um problema administrativo. Eles têm que trabalhar com um número maior. Nós não temos que arrumar colegas para trabalhar com a gente. Nós temos que trabalhar com tranquilidade para conseguir fazer executar um trabalho digno, né, para a pessoa que a gente está assistindo. E só para finalizar, hoje é porque nós, gente, a gente tem que prestar. Nós temos que prestar muita atenção naqueles que a gente cuida. Hoje eu fui entrando aqui, a colega aqui, ó, o pai foi cuidado por mim. Ela, então a gente sempre vai ser cuidado por outros. Pensando no mal dela. Obrigada. Tudo bem, Vanessa. Essa é a sua colocação, realmente tem que ser levada em consideração, porque nós temos um limite, entendeu? E não adianta a gente sair fora daquele limite. E se você sair fora do seu limite, você vai cometer erro, sim. Isso é automático, né? E para o seu alento, o que eu posso te informar é que nós estamos agora com uma força-tarefa dentro do Conselho, onde nós vamos fiscalizar todas as unidades de saúde da Prefeitura, começando pelas UPAs. Isso nunca aconteceu dentro do Conselho. O Conselho sempre foi deficiente em suas visitas à Secretaria Estadual, Secretaria Municipal de Saúde de Belo Horizonte. Gente, essa coisa de avisar para mim é muito tranquilo, porque não tem como você mascarar uma deficiência de profissional. Entendeu? Eu não vou prometer, né? Mas normalmente, conforme a instituição, o tamanho da instituição, normalmente a gente avisa, sabe? Mas é feito um pente fino, não tem como você mascarar algumas atividades, principalmente escala, deficiência de profissional, isso é tranquilo. E outra, os profissionais são acuídos pelo fiscal, entendeu? E normalmente o profissional informa: olha, tal setor está acontecendo isso. E a gente vai lá e dá uma atenção maior a determinado setor. E a gente constata as irregularidades, sim. Né? Então, se é para o alento, pode ter certeza, paciência, mas o Conselho vai fazer uma visita na sua unidade, sim. Né? E hoje a prioridade é essa questão de quantitativo adequado de profissionais para uma prestação de qualidade à sociedade. Ok? Doutora Rosana, faz a colocação lá. Eu queria entender, bom dia, gente. Só queria explicar o seguinte: a vigilância sanitária, quando faz inspeção para alvará sanitário, nós temos um roteiro que a gente segue. Então a gente já entra no posto de enfermagem, onde que é o local onde se pensa que prepara medicamento. Primeira coisa que a gente bate o olhar é a bancada. Se você não tiver uma bancada própria para você preparar medicamento onde que esteja limpa e que tenha condições a equipe de enfermagem preparar medicamento, o alvará sanitário não sai nem por reza brava. E a gente não avisa a inspeção, não, tá? A gente chega e o pessoal treina na base. Fala a vigilância sanitária, o pessoal já fica apavorado. A equipe de enfermagem gagueja, os gerentes somem. Tá, isso a gente conversa amanhã sobre isso, eu vou falar, tá? Mas a vigilância sanitária está atuante e na questão da questão principalmente do trabalho e do conforto do pessoal da enfermagem. Nós trabalhamos em cima. Tá bom? Obrigada, doutora Rosana. Doutora Rosana Resgala, ela é membro efetivo dos nossos conselheiros, né, aqui do Corém.
amanhã vai palestrar com a gente. Muito obrigada a vocês todos pela contribuição com as perguntas, né? E quero agradecer muito ao Dr. Marcos pela sua contribuição para o 8º EMITA, no qual nos enriqueceu muito com seu conhecimento. Muito obrigada. Obrigado, Guilherme. Muito obrigado, Dr. Marcos. Bom dia. Com imenso prazer, né, que a gente recebe todos vocês aqui na nossa casa, né, porque essa é a nossa casa. Eu quero agradecer muito a presença de vocês, agradecer a confiança, né, que o presidente me depositou, né, por ter chegado até aqui, porque não foi fácil, a gente sabe, né, agradecer as conselheiras, todas que empenharam, né, para hoje a gente estar aqui nesse momento. Agradecer a todos os funcionários do Corém, né, que de uma forma ou de outra nos ajudou muito. Né, e é um imenso prazer mesmo hoje estar aqui com vocês. Gostaria, claro, não vou deixar, né, de me expressar assim, uma certa tristeza, porque realmente eu queria muito que esse auditório estivesse cheio, a gente se empenhou para isso. Né, nós trabalhamos muito para isso, com muito respeito, muito carinho. Né, a gente gostaria muito, mas a gente sabe das dificuldades de cada um. Né, eu atuo como técnica de enfermagem também, então sei da dificuldade. Né, muitos trabalham em 2, 3 lugares. Né, a liberação não é fácil, a gente sabe disso. Né, tem que ter um tempo, né, maior para se programar. Né, e a nossa divulgação realmente, né, foi assim... É muito assim, a gente sabe disso, mas assim, né, é nos erros que a gente aprende. Né? Então, nas próximas vezes, a gente vai tentar melhorar essa questão. Né? Mas o importante é que vocês estão aqui hoje, e cada um de vocês que estão aqui, se estiver levando, né, para onde vocês forem, né, o conhecimento que tem certeza que vocês vão sair daqui, né, cada um de vocês vão estar, né, aprendendo muito aqui nesses 2 dias, que é hoje e amanhã, com certeza. Vocês vão estar podendo levar para cada um, se vocês, é onde vocês trabalham, se vocês puderem levar para 1, 2 pessoas, isso já vai ser gratificante para a gente. Tá? Então, primeiro momento é isso que eu queria deixar para vocês. Agora, o meu momento, vou estar falando sobre o conselho, tá? Sobre a apresentação do conselho, do Conselho Regional de Enfermagem de Minas, e vou estar falando também um pouquinho sobre o COREM, o COFEM, e vou estar falando também sobre o processo eleitoral. Porque eu acho, assim, o que eu vejo, né, no dia a dia nosso, é, assim, a imagem do conselho, sabe, assim, eu estou falando como eu vivencio com outras pessoas, com outros técnicos de enfermagem, a gente vê que essa imagem, né, assim, com o tempo, a gente vai vendo, né, que as pessoas vão se esclarecendo mais e vão tendo uma outra imagem do conselho. Então, hoje eu programei isso, porque essa palestra, porque eu queria, né, estar passando para vocês, e quero estar passando para vocês, o que realmente, né, é o conselho, né, dentro da legalidade, da ética, tá? E vocês têm esse conhecimento, porque a gente ouve muito falar, né? Ah, o conselho só serve... Sinceramente, o conselho só serve para punir, para cobrar, não é? Então, assim, eu tive a felicidade, né, de, logo que formei, conhecer o conselho. Logo no meu primeiro ano de formação, eu conheci uma pessoa, essa pessoa me trouxe para cá como colaborador e eu conheci realmente o que é o conselho. Claro que vejo que eu fui uma privilegiada, né, de estar conhecendo. Agora, sei que, né, nós somos um universo de quase 130 mil inscritos, né, eu sei que isso é difícil mesmo, mas a gente tem que buscar, né, a gente tem que tentar buscar os conhecimentos, né, saber o que realmente é, para depois a gente estar, né, falando. Então, hoje, esse momento, eu estou colocando para vocês... Posso passar para mim, gente? Eu vou estar lendo um pouquinho, tá? Mas aí tem alguma coisa assim, a gente pode estar esclarecendo depois, tá? Então, a enfermagem, informações básicas legais para o exercício da profissão. Enquanto cuida de suas funções, o profissional de enfermagem precisa de órgãos que garantam que a enfermagem seja exercida com responsabilidade e sejam assegurados direitos e deveres do profissional. No Brasil, o profissional de enfermagem é representado por um conselho federal, o COFEM, e os conselhos regionais.
Quem pode exercer a enfermagem? A enfermagem é uma profissão regulamentada pela Lei Federal número 7.498, de 25 de junho de 1986, e o seu decreto regulamentar de número 94.406, de 2087. O que é o COFEM? O Conselho Federal de Enfermagem, COFEM, foi criado pela Lei 5.905, de 12 de julho de 1973, a qual estão subordinados 27 conselhos regionais. O COFEM funciona como órgão normativo que, por intermédio de resoluções, estabelece o que dá competência ou não dos profissionais de enfermagem. Órgão supervisor que acompanha os trabalhos dos conselhos regionais, estabelecendo diretrizes para disciplinar e fiscalizar o exercício profissional. Tribunal Superior de Ética, julgando em grau de recurso os atos dos conselhos regionais. O que é o COREN? O Conselho Regional de Enfermagem é uma autarquia de fiscalização profissional. Tem como objetivos básicos fiscalizar o cumprimento da Lei do Exercício Profissional, Lei 7.498, de 86, zelar pelo bom conceito da profissão e dos que exerçam, bem como pelo acatamento do Código de Ética dos Profissionais de Enfermagem. O COREN de Minas Gerais tem as funções e responsabilidades. O Conselho Regional de Enfermagem é uma autarquia criada pela Lei Federal de número 5.905, de 12 de julho de 1973. São atribuições legais do Conselho: deliberar sobre criações e ou sem cancelamento, expedir a carteira profissional de identidade, disciplinar e fiscalizar o exercício de enfermagem, buscar a qualidade da assistência de enfermagem, proteger os interesses sociais, despertar o conhecimento das competências éticas e legais, zelar pelo cumprimento e legislação de enfermagem do Código de Ética dos Profissionais de Enfermagem, emitir pareceres técnicos, estimular a qualificação dos profissionais da área de enfermagem, representar as autoridades competentes às irregularidades que não são de sua competência legal. O COREMG disciplina e fiscaliza o exercício profissional e zela pelo bom conceito da profissão e dos que exerçam. As ações exercidas pelo Conselho não abrangem todos os aspectos do exercício das atividades de enfermagem, mas somente aqueles revestidos de conteúdo ético e legal. Não são atribuições dos Conselhos negociação salarial, normatização da jornada de trabalho, cumprimento de acordos trabalhistas e insalubridades. Essas são atribuições dos sindicatos, que tem como dever legal de realizá-las. Quando se trata de projetos de lei, exemplo, a PL 2295 de 2000, Jornada das 30 Horas para a Enfermagem. O COREN estará junto às demais entidades, sindicatos, associações brasileiras de enfermagem, ABEM, Federação Nacional dos Enfermeiros, CNE, mobilizando a categoria. Tipos de inscrições concedidas pelo COREN-RG. Inscrição definitiva principal é a inscrição concedida pelo Conselho Regional ao requerente portador do diploma enfermagem técnico de enfermagem ou certificado auxiliar de enfermagem, a qual confere habilitação legal para o exercício profissional permanente das atividades de enfermagem na área de jurisdição do regional e para exercer eventual em qualquer parte do território nacional. A secundária é concedida para o exercício profissional permanente e cumulativo em área não abrangida pela jurisdição do Conselho Regional, concedente a inscrição definitiva principal. Inscrição remida é aquela concedida ao profissional de enfermagem com idade igual ou superior a 60 anos, que tenha 30 anos de inscrição e que nunca tenha sofrido penalidade administrativa ou ética no sistema COFEM, Conselhos Regionais de Enfermagem. O cancelamento da inscrição. O cancelamento da inscrição é efetuado nos seguintes casos: por requerimento nos casos de inscrição em novo grau de habilitação, mudança de categoria, solicitação pessoal, encerramento das atividades profissionais, interdição judicial.
por ofício nos casos de cancelamento por ordem administrativa ou judicial, cassação por ordem administrativa ou judicial e falecimento. Transferência de inscrição. As transferências de inscrição será deferida para o portador de inscrição definitiva, que necessitar transferir seu domicílio profissional por tempo superior a 90 dias para jurisdição de outro Conselho Regional de Enfermagem. Outro serviço oferecido pelo Corém: mudança de categoria, reinscrição, registro de especialização de enfermeiros, registro de especialização e qualificação técnicos e auxiliares de enfermagem, renovação da carteira profissional de identidade, segunda via da carteira profissional de identidade, certidão negativa, certidão de cancelamento de débito, certidão positiva com efeito de negativo envio de documentos, autorização para executar atividades elementares de enfermagem, suspensão temporária de inscrição, diferente de cancelamento. Quais são alguns dos deveres dos profissionais perante o Conselho? Inscrever-se no Conselho Regional de Enfermagem, cumprir os preceitos éticos e legais da profissão, manter-se em dia com suas obrigações financeiras, solicitar parecer sempre que considerar necessário para respaldo de suas ações, manter o endereço residencial e comercial atualizados, artigo 12 da Lei de número 2604/55, comunicar o encerramento de sua atividade profissional, mudança de categoria ou transferência para outro estado. O CoreNG é composto por... Isso aqui é a estrutura física, tá, gente, do Conselho. Como que ele é composto? Desculpa. Não é a estrutura física. É como ele é administrativamente, como ele é composto. Tá? Então, ele é composto pela Assembleia Geral, ele engloba todos os profissionais de enfermagem inscritos no Corém. Ele tem plenário composto pelos profissionais de enfermagem eleitos pelos inscritos e os órgãos deliberativos do CoreMG. Tem a diretoria, os profissionais de enfermagem integrantes do plenário, é o órgão executivo e de administração do CoreMG, composto por presidente, vice-presidente, primeiro secretário, segundo secretário, primeiro tesoureiro e o segundo tesoureiro. Existe o Comitê Permanente de Controle Interno, que é formado pelos profissionais de enfermagem, integrantes do plenário, e o comitê verifica a irregularidade das contas do Corém. Tem o Tribunal de Ética, composto pelo plenário, que é o órgão competente pelo julgamento das infrações éticas, segundo o Código de Ética dos Profissionais de Enfermagem. A diretoria, que é composta pelo presidente, hoje, né, que hoje a gestão é composta pelo presidente, enfermeiro Dr. Marcos Rúbio, pela vice-presidente, enfermeira doutora Márcia do Carmo Bezerra Caula, pela primeira secretária, doutora enfermeira Cassiane Carpos Bruno Oliveira Lourenço, pela segunda secretária, doutora enfermeira Karine Profírio Coelho, pela primeira tesoureira, doutora enfermeira Lisandra Caixeta de Aquino, e por mim, segunda tesoureira Adriana Aparecida da Silva Pinheiro, técnica de enfermagem. A estrutura interna do Conselho. Nossa estrutura interna conta com assessorias de unidades que executam atividades específicas e garantam o seu funcionamento. São elas. Existe o gabinete, assessora diretamente o presidente, e a diretoria e o plenário do CoreMG. Assessoria de comunicação social, responsável pela cobertura de eventos e canais de informação do Corém, sites, redes sociais e jornal. Tem a unidade de inscrição, registros e cadastro, a UIC, responsável por todas as atividades relacionadas com a inscrição do profissional de enfermagem. Tem a unidade de fiscalização, a UFIS, através dos enfermeiros fiscais, trabalha na divulgação e no cumprimento do Código de Ética dos Profissionais de Enfermagem, garantindo uma assistência legal à comunidade. Unidades financeiras, que é o FIM, e a contábil, que é o C, são responsáveis pelos processos internos de pagamento do CoreMG. A unidade financeira também administra a cobrança e os parcelamentos das anuidades dos inscritos do CoreMG. A unidade de gestão de pessoas, a UGP, responsável pela gestão dos empregados do CoreMG. Tem a unidade de tecnologia da informação, a UTI,
tem como atribuição gerenciar os sistemas informatizados utilizados pelo Corém. Unidade Controladora Via Geral, ou COM, controla as atividades administrativas, financeiras e contábeis do CoreMG sob os aspectos da legalidade pública. A Procuradoria tem como as atribuições representar judicialmente e extrajudicialmente o CoreMG em assuntos de interesse da autarquia e prestar assessoria em assuntos de natureza jurídica. Tem o Centro de Documentação e Memória, centro onde ficam guardados os documentos e acervos bibliográficos do CoreMG. Tem a Câmara Técnica, órgão consultivo composto por profissionais de enfermagem com notório saber ou larga experiência profissional em sua área de atuação ou especialidade. Unidade de Processo Ético, UPE, responsável pelo recebimento de denúncias e instruções dos processos éticos instaurados contra profissionais de enfermagem inscritos no CoreMG. Nós temos as subseções, né, que são 9 ao todo, né, são as unidades de atendimento do CoreMG, estão presentes nos seguintes municípios: Governador Valadares, Juiz de Fora, Montes Claros, Passos, Pouso Alegre, Uberaba, Uberlândia, Teófilo Otoni e Varginha. Temos os representantes, né, que são profissionais de enfermagem escolhidos pela própria comunidade de enfermagem, que atua em seus municípios como elo entre a comunidade de enfermagem e o Corém. Atualmente, o Corém possui representantes nas seguintes cidades: Alfenas, Almenara, Araxá, Arinos, Barbacena, onde nós temos uma representante aqui, né, a Fatinha, né, tá ali. Boa Esperança, Divinópolis, Frutal, Itajubá, Itinga, Iturama, Lavras, Leopoldina, Mariana, Paracatu, Patos de Minas, Pirapora, Poços de Caldas, Raul Soares, São Lourenço e Unaí. Quem dirige os conselhos regionais? Os conselhos regionais são dirigidos por profissionais de enfermagem eleitos pelos inscritos. Como se realiza a eleição? Periodicidade, de 3 em 3 anos. Quem vota? Todos os profissionais detentores de inscrição definida ou remida. O voto é secreto e obrigatório. Quem deixar de votar terá prazo de 120 dias após a data da eleição para apresentar sua justificativa. Após este prazo, será cobrada multa de um valor e de uma anuidade no exercício. O Conselho Regional de Enfermagem de Minas Gerais tem a subdirigição no Estado de Minas Gerais. Então, eu queria estar colocando isso para vocês porque, às vezes, a gente tem muito pouca assim, participação, né, nesse sentido do nível médio, né, de estar se organizando, de estar montando a chapa. Né. Eu já estou aqui no terceiro mandato, né, nós já estamos aqui, grande parte da nossa chapa, estamos aqui já no terceiro mandato. Esse, no próximo, 2017, terá as novas eleições. Né. Vocês possam estar, né, se informando, né, e tendo conhecimento para poder estar, quem sabe, né, montando uma nova chapa. Tá? E aproveitando esse momento, eu queria estar apresentando para vocês as nossas conselheiras que compõem, tá, esse plenário aqui, né, dessa gestão de 2015 a 2017. Tá? Primeiramente, a Ana Paula, ela é conselheira efetiva. Né? A Michele também, ela é conselheira efetiva. Nós temos a Elaine, que ela é de Barbacena, tá, gente? Ela é representante de Barbacena, ela é conselheira efetiva. Nós temos a Marta, né, que é também conselheira efetiva. E nós temos a Fabiane, que é suplente, né? Nós temos a Maria Eudes, pode sentar. Temos a Wanda, né? Temos a Vânia, né? Temos a Clésia. E temos a Vanete. Tá? Todas, então, nós somos em 12. Agora, tá? Um aplauso para todas, né? Isso. Então, é isso, gente. E eu gostaria de deixar para vocês os meios de comunicação, né, que a gente tem para o conselho, né? Se vocês tiverem qualquer dúvida, pode estar nos procurando, tá? Vocês querem anotar ou não precisa? Não, né? Tá. Pode passar, então.
E aqui eu deixo esse texto, né, para uma reflexão, né, que eu acho, eu gosto muito desse texto, para uma reflexão nossa. Eu tentei 99 vezes e falhei, mas na centésima tentativa eu consegui. Nunca desista de seus objetivos, mesmo que esses pareçam impossíveis. A próxima tentativa pode ser a vitória. E se eu não acreditasse nisso, hoje a gente não estava aqui, né? Hoje a gente não estaria aqui. Então é isso. Muito obrigada a todos. Né? Que vocês tenham, né, aproveitem bastante hoje e amanhã, né? E levem para os seus colegas as experiências que vocês vão passar aqui. Obrigada, viu? Obrigada, Adriana. Bom, vamos dar sequência, então, ao nosso encontro mineiro de técnico e auxiliar de enfermagem, somente no próximo. E nós teremos agora a apresentação do balanço da gestão do Corém no ano de 2015. Convido para essa apresentação a Ana Paula Bispo Gonçalves Diana, conselheira efetiva do Corém MG, e para moderar, para participar também dessa mesa, a técnica de enfermagem Michele Costa Leite Praça, conselheira efetiva do Corém. Michele, por favor. Inclusive, as pessoas que quiserem chegar um pouquinho para frente, temos vários lugares aqui ainda. Aliás, inclusive, a pedido da nossa palestrante, temos vários lugares aqui. Quem quiser chegar para cá, por gentileza, ficar aqui na frente. Bom dia. Mais uma vez, reforçar o agradecimento de todos aqui nesse evento. E eu vou convidar vocês, né, a fazer uma breve apresentação da senhora Ana Paula, que vai proferir a palestra sobre a gestão do conselho. Ana Paula Bispo Gonçalves Diana, ela é auxiliar de enfermagem pelo Colégio Ferreira Martins. Ela é técnica de enfermagem pela Escola Técnica do SENAC e é enfermeira graduada pela Universidade Salgado de Oliveira, com pós-graduação em auditoria em sistemas de saúde pela Faculdade São Camilo. Foi assistente administrativa em Unidade Básica de Saúde da Prefeitura de BH de 1997 e 2012. Atualmente, Ana Paula é conselheira efetiva do Corém, gestão 2015-2017, representando os profissionais de enfermagem do nível médio. Com a palavra, a conselheira Ana Paula. Bem, bom dia a todos, né? Eu vou ser bem breve, né? Porque eu sei que muitos têm compromissos agora de manhã no horário de almoço e aproveito esse momento para estar fazendo aquilo que se deve, né? Então, é o seguinte, primeiramente eu quero falar com vocês o seguinte, além de ser conselheira e representar vocês inscritos no nível médio, eu também faço parte do Comitê Permanente de Controle Interno. O Comitê Permanente de Controle Interno, ele é composto por 4 membros, sendo 3 membros efetivos, né, que são os nossos conselheiros, e 1 membro suplente. Qual seria o papel desse membro suplente? Na ausência de um, o comitê não pode funcionar somente com 2 membros. Tem que ter uma terceira pessoa para estar dando um voto minervo naquelas decisões que são feitas. E qual que é o papel de nós membros do comitê, conselheiros? É de analisar a conta do conselho. Analisar o que o conselho fez com o seu dinheiro. Porque é o dinheiro do inscrito que mantém esse conselho nosso. Tá? Então, vou falar brevemente sobre isso. E muita coisa que eu ia falar na lâmina, o presidente do conselho já mencionou, e a Adriana também, né, os 2 palestrantes anteriores. Então, antes de começar, o que seria gestão? Alguém que sabe o que significa a palavra gestão? Então, gestão é o ato ou efeito de gerir, administrar, gerenciar. Então, eu vou falar um pouquinho sobre isso. Vou estar falando sobre o que nós fizemos com o seu dinheiro em 2015. A gestão do Corém, né? Os conselhos regionais de enfermagem são dirigidos por profissionais de enfermagem eleitos pelos inscritos, foi o que a Adriana falou anteriormente. São vocês, inscritos, que elegem nós. Então, assim, na hora de votar, vocês têm que pensar bem em quem está votando, não ir somente pelas propostas, né? A nossa sorte é que hoje o conselho é composto por gestores honestos,
gestores que não pensam somente em política e estão usando o seu dinheiro politicamente. Por quê? Porque o fato da gente ser inscrito, nós valorizamos o seu dinheiro, né? Registro profissional. Para exercer enfermagem, é obrigatório o registro no Conselho Regional de Enfermagem, conforme previsto na Lei 5.905, de 73. Essa lei, ela foi regida em 1969, aposto que muitos aqui não sabem sobre isso. Quem que criou essa lei? Foi o nosso ex-presidente da República, né? O Emílio, né? Ele era médico, ele foi eleito como presidente na época, e ele que foi o criador dessa lei. Por que que ele criou essa lei? Ele foi criada essa lei na intenção de regularizar a nossa situação. Então, foi ele que aprovou a lei que criasse o Conselho Federal de Enfermagem e que criasse os Conselhos Regionais de Enfermagem, né, os Conselhos Regionais, para estar fiscalizando a nossa profissão. Então, é por isso que os Conselhos Regionais não têm o papel sindical. Ele tem um papel fiscalizador por causa dessa lei que foi criada. Então ela dispõe sobre a criação dos conselhos federal e conselho regional, né, que eu falei anteriormente. E o que, que nós fizemos? O ano passado houve o congelamento, né? Atual a gestão do Conselho Regional empenhou-se em elaborar proposta junto ao COFEM, a possibilidade no ano de 2016, que é esse ano agora, a anuidade não fosse reajustada. Mas, em contrapartida, conseguimos um desconto de 20% para realizar o pagamento em janeiro. Os valores das anuidades são determinados pelo COFEM, por meio de resolução. Então, é o COFEM que determina o valor que o Conselho tem que cobrar dos inscritos. O que nós fizemos? A redução de taxa. A diretoria do Conselho esforçou-se para conseguir a redução dos tributos cobrados aos profissionais, junto ao COFEM, a redução até mesmo a isenção de taxa. Na gestão anterior, a pessoa que queria cancelar o registro porque não atuava na área, ela pagava uma taxa de R$15 para poder cancelar. E nessa gestão não se paga mais, graças a Deus, né? Nós não estamos mais pagando essa taxa, então agora ela é gratuita. Se a pessoa não atua na área, orienta-se que ela cancele aqui o registro, porque se você mantém o registro em ativo, vence a cobrança de anuidades, para vocês estarem pagando, tá? Tem o registro de especialização, né, porque nós profissionais de nível médio temos também especialização, né, o exemplo é a enfermagem do trabalho. Como auxiliar de enfermagem, técnico de enfermagem, tem essa especialização, a partir do momento que você faz o registro aqui no Conselho, você adquire uma carteirinha na cor laranja. Então, assim, quem é auxiliar tem a carteirinha rosa, quem é técnico tem a carteirinha azul. Agora, quem é especialista, além de ter essas carteirinhas, ainda tem a carteirinha de especialização. E você não paga mais para poder ter essa especialização. Antes, cobrava-se uma taxa de R$70. E a expedição de trabalho? Enfermagem do trabalho, antes cobrava-se essa taxa. Ou qualquer outra especialização, né? Isso. Mas eu estou falando de enfermagem do trabalho porque o nível médio, ela só tem essa especialização de enfermagem do trabalho. Ela não tem uma outra especialização, exemplo, auditoria, entendeu? Então, ela só tem o nível médio, por enquanto, só tem especialização de enfermagem do trabalho. Então, hoje, para você ter essa especialização, quem tem o curso, é só trazer o diploma assim, no conselho, né? Procurar o segundo andar e aí solicitar o registro. Antes você pagava R$70 de registro, mais R$60 de inscrição. Ou seja, você pagava R$110 para ter o direito da carteirinha. Hoje não. Hoje você não paga mais a especialização, só paga a carteirinha porque ela é uma cédula, né? O conselho, o COFEM tem uma despesa com essa cédula. E essa taxa, o valor dela é R$40, não é R$70. Ou seja, R$20 a menos já ajuda para nós inscritos para estar investindo em outra coisa. E a inscrição da carteirinha, que era R$170, a inscrição mais a carteira, que era R$170, passou para R$150. O quantitativo de inscritos com registro de qualificação para o nível médio, infelizmente, hoje está baixo. É, no levantamento que eu fiz sobre a unidade, observou-se que em 2014 nós tivemos 182 inscritos,
Em 2015, 282 inscritos. Em 2015, foram 140 inscritos. E agora, em 2016, até a presente data, somente 30 inscritos. Se bem que a gente também ainda está assim, quase que no meio do ano, né? Até lá, muitas águas podem rolar. Os valores da taxa para a carteira da qualificação em 2015, em 2014, era R$ 70,00 e em 2015 passou a ser gratuitamente. Para onde a anuidade que você paga ao Porém vai? Isso é importante, porque parte da sua anuidade, 25%, vai para o COFEM, porque o COFEM também tem despesa. Então, 25% é COFEM, 75% ele é disponibilizado para o Porém. Para quê? Para pagar com as despesas que a gente tem com o prédio, né? Para pagar esses eventos que o conselho organiza, infelizmente o inscrito não participa, né? Por causa de problemas particulares e outros assuntos. E aí, isso é lei, a gente tem que passar essa taxa para o COFEM. A gente não pode deixar de passar essa taxa para o COFEM. Isso é chamado, na verdade, como uma cota-parte. Então, assim, ela tem que ir para o COFEM, e aí da gente não mandar esse dinheiro para o COFEM. Então, assim, tudo que entra no conselho, o COFEM fica sabendo. E essa parte, a cota parte, que é 25%, é a parte que o COFEM recebe para estar ajudando os outros conselhos e estar gastando com as despesas. Para onde vai a anuidade que você paga ao Porém? Então, assim, 75% são aplicados pelo conselho. É o que eu falei anteriormente, manutenção, né, do sistema de fiscalização do exercício profissional, aquisição de novos equipamentos com o objetivo de agilizar e dar maior conforto no atendimento aos inscritos, promoção de seminários profissionais e cursos de aprimoramento. Essa parte eu acho interessante, porque o Conselho Regional de Enfermagem, eu tenho registro em outros conselhos também, em dois conselhos, e nos três conselhos que eu possuo registro, um dos conselhos me cobra uma taxa quando ele oferece um seminário. Então, assim, se eu quiser participar do evento, eles me cobram uma taxa de R$ 25,00. E pelo incrível que pareça, se eu não vou nesse evento, eu pago pela inscrição. E se eu não pagar pelo fato de eu não ter ido ao evento, se eu precisar de uma certidão, eles me negam essa certidão porque eu não cumpri com a minha obrigação. E o Conselho Regional de Enfermagem não faz isso. Ele não cobra do inscrito para estar participando dos eventos, tenta organizar o evento para o inscrito, o inscrito não vem, não cobrando, o inscrito já não vem. Imagine se cobrasse. Entendeu? Essa parte é super interessante sobre isso. Ele também tem o gasto com a manutenção de infraestrutura, né? E reestruturação da área física, as sedes e subseções nos interiores. Infelizmente, o nosso conselho, ele não tem todas as sedes próprias. Ele tem algumas sedes que são alugadas. E graças a Deus, no ano passado, a gente espremendo dinheiro daqui e dali, nós conseguimos comprar uma sede, se eu não me engano, em Montes Claros, né, presidente? Essa é uma conquista nossa. E é uma conquista, assim, de grande valia. Por quê? A partir do momento que você tem uma sede própria, você não tem despesa com aluguel, gente. Não sei se tem gente aqui, se a maioria tem casa própria, se tem alguém que mora de aluguel. Eu acho assim, na minha avaliação, a pior coisa que tem é você levantar com aluguel e deitar com aluguel. Porque é um dinheiro que você não tem investimento. Quando se compra bens móveis, você tem investimento daquilo, porque o bem móvel, ele valoriza. Então tem a valorização anual, que é muito grande. É diferente de você comprar um carro, tirar o carro de uma loja e ser desvalorizado. E outra, você está investindo uma coisa sua, né? E a partir do momento que investe uma coisa nossa, está investindo para nós inscritos. Imagine se em Belo Horizonte não tivesse uma sede aqui. Imagine se vocês tivessem que sair daqui para ir, por exemplo, para Barbacena, Juiz de Fora, para poder resolver coisas particulares em relação ao conselho. Olha o gasto que vocês iam ter. Além de pagar anuidade, vocês ainda iam ter despesa com passagem, despesa com hospedagem, alimentação. E isso é ruim para nós inscritos. Então, a partir do momento que há esse investimento, isso é um lucro. Às vezes o inscrito fala, ah, mas o conselho está gastando dinheiro com casa, com sala. Ele não está gastando, ele está investindo. E a partir do momento que ele investe, ele pensa em questões financeiras do seu bolso também, porque você não tem essas despesas. E fora isso, ele tem despesa com outras ações que visam o desenvolvimento e o fortalecimento da categoria, né?
O cancelamento de inscrições. Atenção, cancelamento até o dia 30 de março do ano vigente, né, que foi o que passou, o inscrito estaria isento de pagar a anuidade. Então, quem estava devendo o conselho até dia 31 de março e cancelou nessa data, não precisaria de pagar a anuidade. Informações importantes. A relação de documentos poderá ser obtida no site do conselho, né? www.coreimg.gov.br. Primeiro, comunicar imediatamente ao Corém sobre mudança de endereço. É importante você estar alterando o endereço quando vocês mudam, né? Para você estar recebendo o comunicado do conselho. Mudança de estado. Encerramento das atividades profissionais para não gerar novos boletos para você estar pagando a unidades futuras. Aposentadoria, quem aposenta, o conselho não tem a bolinha mágica de adivinhar quem aposentou, quem faleceu, né? Quem está em outras situações financeiras, ou seja, aquelas pessoas que não trabalham mais na área, né? Nós não temos bolinha mágica, então vocês têm que comunicar ao conselho sobre essas mudanças. Mudança de categoria, exemplo. Tem um profissional que era auxiliar de enfermagem, passou a ser enfermeiro. Aí vocês têm que vir para poder estar fazendo a alteração da categoria, né? Não recebimento dos boletos para pagamento das anuidades no mês de janeiro. No caso de falecimento, foi o que eu falei, o cancelamento deverá ser solicitado por qualquer interessado. Essa tem uma inscrita que até debochou de mim. Ela falou assim, ah, mas se eu morri, como é que eu vou falar que eu, lá no conselho que eu não sou mais viva, que eu virei óbito? Aí eu brinquei com ela, assim, mas você não tem filha, não tem pai, não tem mãe, não tem um parente que vai te sepultar? Então essa pessoa tem que ser orientada, né? Porque a pessoa também não vai adivinhar. Igual lá na minha família, meu marido sabe, se um dia eu vier falecer, que ele tem que vir aqui no conselho para dar baixa nos meus 3 registros. Se você morrer antes dele. E se eu não morrer antes dele, porque se ele morrer antes de mim, quem vai ter que fazer isso é a minha filha. Então, assim, eu tenho que esperar a pequenininha crescer, entender um pouco das coisas, poder estar orientando ela também, né? Seus colegas de trabalho vão ficar sabendo. O pior que nessa hora... O pior que o colega nessa hora, ele não lembra de nada, ele não lembra nem dele, quem tirava o defunto, né? O convênio. O Conselho Regional de Enfermagem, nós temos vários convênios, viu, gente? No intuito de promover a saúde de quem cuida, o Corém firmou parcerias com diversas instituições, proporcionando desconto aos inscritos em planos de saúde e formação educacional. Agora é a hora da gente tentar investir na educação e na saúde. Vamos aproveitar essa brecha. O Fórum Mineiro, que o presidente falou anteriormente, né? O Fórum Objetivo Fortalecimento da Enfermagem Mineira, em todas as esferas de governo e perante a sociedade, sendo um espaço de amplo debate democrático. O Fórum Mineiro de Enfermagem é composto por Conselho Regional de Enfermagem, Associação Brasileira de Enfermagem, Associação Nacional dos Auxiliares e Técnicos de Enfermagem, Federação dos Empregados em Estabelecimentos e Serviços de Saúde, Movimento Enfermeiros em Luta, Movimento Popular de Saúde, Sindicato dos Empregados em Estabelecimentos de Saúde e Estabelecimento de Serviços de Saúde, né? O Sindicato dos Enfermeiros do Estado de Minas Gerais, Sindicato dos Servidores Públicos, Sindicato dos Trabalhadores das Instituições Federais e Sindicato Único dos Trabalhadores da Saúde de Minas Gerais. Então, essa turminha toda, ele está conosco lutando pelo direito, pelas coisas da enfermagem, né? Que é a 30 horas e o piso salarial. A instituição do fórum e audiência pública, né, ela aconteceu ano passado, dia 12 de maio, às 9 horas, né, e ali nós temos os profissionais de enfermagem, inclusive profissional de enfermagem do nível médio, né, que estava lutando pela nossa categoria. Ela saiu da Praça da Estação. As ações praticadas que o Fórum Mineiro tem feito, reuniões mensais. A primeira reunião foi no dia 13 de março de 2015. A abertura do fórum, a caminhada, foi dia 12 de maio. A audiência pública, ela aconteceu dia 12 de maio, após a caminhada, né? Contou com 150 profissionais de enfermagem. Aí que tá. Nós, é muito pouco, é insignificante isso. Então, assim, se a gente não unir força agora, gente, vocês acham que a gente vai conseguir tirar do papel as 30 horas e o piso salarial? Só em Minas Gerais, nós, nível médio, representamos 80%. 80% é nível médio, 20% é enfermeiro.
Mas por causa disso, por ausência de profissionais que estão lutando pelos seus direitos. Então, assim, se nós unirmos força, não dá para mim ir. Eu peço uma irmã para ir no meu lugar. Na hora que você chega nesses lugares, eles não te pedem a inscrição de carteirinha de conselho, não. Os nossos políticos, eles ficam acuados a partir do momento que ele vê multidão, o povo. Por quê? É do povo que ele precisa para estar lá. Então, é isso que nós estamos precisando. De vocês estar junto conosco para estar lutando pelos nossos direitos, entendeu? Então, assim, eu não posso ir, levo um vizinho, levo uma amiga, peço um parente, alguém conhecido para ir no meu lugar e participar. É só participar, é ouvir, é lutar, é gritar mesmo, espernear que a gente está conseguindo isso. A divulgação do perfil da enfermagem, né? Os dados, aconteceu a divulgação dos dados no dia 11 de agosto. Tá, eu vou acelerar. A participação do Fórum da Conferência, né? Ela aconteceu dia 28 de agosto do ano passado. E o Congresso, ele aconteceu dia 29 de outubro do ano passado. Aí está a nossa vice-presidente, né? Participando da marcha. A foto das pessoas que participaram. O nosso presidente na Assembleia. Os principais projetos de leis, né? Eu não vou falar porque o nosso presidente falou assim explicitamente, e como só tenho 10 minutos, eu vou dar uma acelerada. Essa foi a carta, né? Que foi uma vitória nossa, que aconteceu no dia. As reuniões mensais dos representantes, né? A divulgação do perfil da enfermagem de Minas Gerais. Esses são os ganhadores do concurso que teve aqui no Conselho. Nós, graças a Deus, conseguimos uma técnica que ganhou o concurso. O perfil da enfermagem, que aconteceu no dia 11 de agosto, divulgou dados apurados em Minas Gerais. E aí, qual foi o objetivo da pesquisa? Conhecer a situação da enfermagem no país, no recente contexto socioeconômico e político do Brasil. A pesquisa apontou que 60% dos profissionais de enfermagem trabalham em órgãos públicos. Aí está o que eu falei anteriormente, né? Nós representamos mais de 170 mil inscritos, nós representamos 80% dessa categoria, né? Dessa massa pesada. Aí está o nosso presidente, né? Que participou no dia do perfil lá na Assembleia. A preparação para a conferência, ela aconteceu dia 28 de agosto, havia falado anteriormente. A moção, né? Integrantes coletaram as assinaturas de delegados durante a 8ª conferência em apoio à carta propositiva da enfermagem, que foi aquela carta que eu mostrei anteriormente. A mobilização nacional, ela aconteceu no dia 29 de outubro. E agora tem um videozinho. Antes de passar esse videozinho, eu queria estar pedindo a colaboração de vocês. No dia 17 de maio desse ano, vai haver uma outra caminhada. Ela vai sair da Praça da Estação às 10 horas da manhã. E aí nós vamos estar lá na Assembleia às 14 horas. Então, assim, nós pedimos, por favor, para estar incentivando os demais colaboradores, né, os profissionais de enfermagem, os demais colegas. Você fala sobre o fórum? Aí eu vou estar lendo aqui, o Joaquim pediu para eu poder ler, foi publicado no jornal, CIDES, tá? O sindicato está aí na luta conosco, né? O fórum convoca para o Dia Nacional de Luta pela Valorização da Enfermagem. Mobilização nacional será realizada em 17 de maio. Busca resgatar o respeito, a dignidade e a valorização dos profissionais. A enfermagem brasileira não aguenta mais tanto descaso com suas principais bandeiras de luta. As entidades representativas da enfermagem em nível nacional pretendem mudar essa realidade. Pois isso, convocamos a todos para participarem dessa grande mobilização nacional, que busca resgatar o respeito, a dignidade e a valorização dos profissionais de enfermagem. Em Belo Horizonte, a concentração será na Praça 7, às 9 horas. A concentração acontecerá às 9, mas a saída de lá será às 10. Em seguida, sairá uma passeata em direção à Assembleia Legislativa. À tarde, haverá uma audiência pública com os deputados estaduais,
a favor das 30 horas e do piso salarial. Então, por favor, gente, passa para os demais colegas do setor.